Bom dia, crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bom dia, bem-vindos a mais um Morning Crypto. Estamos aí, episódio 121. Tá super alto, né? Pera aí que deu chabu aqui, ele não quis trabalhar não, meu. Pronto, nossa, ele não quis trabalhar, ele ficou desativado aqui o negócio, eu tentei resolver aqui, ele ficou alto. Tudo bem, teve a intro, funcionou a intro, foi impactante, né? Mas agora tá ok de novo. Bom dia, galera. Bem-vindos após feriado, né? Após feriado, aí ontem vocês puderam dormir até mais tarde, foi isso? É, né? Parece Star Wars. É, a Miriam falou a mesma coisa, Manuel. Que essa intro parece Star Wars. Essa intro é bem legal, cara. Eu vou usar sempre. Bom, pessoal. Hoje tem bastante coisa pra gente falar. Aconteceram muitas coisas aí no nosso universo cripto, né? Pra atualizar aí, né? Taproot. Teve guerras e teve um monte de coisa, né? Tem DAO, tem decisões da DAO aí chegando, né? Tem sorteio, o próximo sorteio, de acordo com a galera, vai ser de uma Ledger, né? Então, acabei nem abrindo ainda aqui, eu já devia ter aberto. Pera aí, deixa eu fazer uma correção aqui, ó. Meta de subs, eu já devia ter acertado isso antes. Pera aí que eu tô chegando lá. Cadê? Ah, tá quanto aqui na meta? Eu tenho que tirar aqui. Pronto, acho que agora vai estar ok. Deixa eu colocar na tela, ó. Oxi. Ah, agora sim. Agora sim tá certo. Eu tinha mexido e mexi errado. A meta de subs, pô. Nossa, tem que acertar essa meta de subs, né? Tá, então olha só. Estamos aqui. O próximo sorteio não será de uma Trezor. Oh, meu Deus. Espera aí que eu sou muito topeira. Eu mexi no número errado. E a meta... Eu escrevi errado também. Sorteio de Ledger. Vai ser uma Nano S. Agora foi. Peraí, que aqui tem que fazer ao vivo, né? Eu tinha mexido só na meta de sub, agora que eu li que eu não coloquei. E nem cabe escrito Ledger inteiro. Os caras tá de sacanagem comigo. Peraí, que eu vou conseguir mais um segundo. Pronto, acertei aqui. Agora foi. Pronto, agora sim a gente começa. Começando hoje a semana ainda, sabe como é, né? Ainda comecei, tô começando a live quase que atrasado, porque tinha um monte de coisa do Startup Estônia pra definir, um monte de site do governo pra revisar, daquele trampo que eu tô fazendo lá, liderando o grupo do governo, pra dar uma melhorada ainda mais no empreendedorismo aqui na Estônia. E eu tinha ficado incumbido de levantar os sites, fazer a jornada empreendedora através dos sites do governo da Estônia. Então, desde pegar, você se cadastrar no e-residency, abrir sua empresa, se aplicar por Startup Estônia, toda essa jornada empreendedora, né? Então, eu tinha que montar um relatório sobre isso e tomou um tempo. Quase que eu não consigo abrir a live no horário hoje, porque o bicho tava pegando. Então, vamos lá, ó. Agora sim, sorteio de Ledger, 150. Até depois a gente vai mostrar, né? Já foi decidido lá pelo pessoal na DAO que o próximo sorteio será de uma Ledger. Então, você pode aí, para participar do sorteio, você tem que ser inscrito. Para ser inscrito, você pode se inscrever com o seu Amazon Prime. O Amazon Prime custa aí R$ 9,90 por mês e dá acesso a livros, música, filmes, séries, documentários, frete grátis, promoções e mais uma porrada de coisa aí na Amazon.
e ainda te permite se inscrever aqui no canal com o seu Amazon Prime. Se inscrevendo gratuitamente aqui com o seu Amazon Prime, você pode participar do sorteio da Ledger, assim que chegarmos a 150 inscritos, tá? E você também pode participar da nossa DAO. Você pode participar aí desses sorteios, né, só para inscritos, e vamos fazer mais coisas. Você não tem, você não vê propaganda, né? Quando, óbvio que quando a Twitch dá as pane dela, de vez em quando ela joga umas propaganda aí. Mas normalmente não tem propaganda para quem é inscrito no canal, né? É, e mais umas cositas. Então é isso, galera. Vamos lá pro momento Paga Marreco? Vamos para o Paga Marreco de hoje. Deixa eu tirar dessa... Tá tudo errado aqui do... Caramba. Ah! Valeu, Elber! Começamos cedo, obrigado! Olá, galera. O Elber dropou aí 10 subs. Nada mais, nada menos que 10 subs. Quem tem sub pode fazer duas coisas. Pode se cadastrar para DAO, para poder votar, participar e tal. E pode pegar o seu, vai poder pegar o seu ticket para o sorteio da Ledger assim que eu abrir. Tá? Então, logo abro o sorteio da Ledger, pode pegar o seu ticket aí. Então, fique esperto. Obrigado pela força. Nossa, mais um Felício também já dropou 5. Ó, galera, obrigado. Galera que ganhou o sub de presente aí, agradece o Felício, agradece o Elber, tá? Porque os caras estão dando essa força aí, ó. Ó, bacana. E tamo de hype train, cara. Tamo de hype train com essa brincadeira. Pô, valeu. Tá? Vamos lá então, pessoal, ó. Momento Paga Marreco de hoje. Nossa, mas quem foi dessa vez? O Fábio. Fábio dropou sub também. Dropou 5 subs, galera. Agradece o Fábio também. Olha lá, vocês podem pegar aí, vocês podem se cadastrar na DAO, entrando na lojinha aqui, mandando seus endereços, tá? Pra participar da DAO, pelo menos esse mês, quem ficar com a sub ativa aí vai poder participar. E vai poder participar do sorteio da Ledger assim que a gente abrir, tá? Então... Como que eu sei quem ganhou? Olha só, Manuel, quem ganhou vai ter um Bitcoin aí na frente do nick, vai ter o badge do Bitcoin. E também aparece a lista aqui, né, no chat. Olha lá, no chat tem a lista de todos que ganharam aí, ó. Vamos pegar os nomes aqui, ó. Então vamos lá. Do Fábio, quem recebeu os presentes do Fábio aí? Badin Henrique, Roman Diogo, Igor Xeira, Profecia Mística e o... O Senfu. Do Felício ganhou o Jump Pier, ganhou o Jag Lee, ganhou o TBG Trade, Bruno Melo e Fernando Bob. E do Elber, deixa eu pegar aqui quem foi do Elber, ó. Quem ganhou os 10 subs de presente do Elber foi o Solid Wow, o Dovin System, o Anderson Hunk, Matheus FTL, o ET Goiaba ganhou a sub aí, ET Goiaba. O Petri, Mestre Charcuteiro, o Barbecue Legend, o Valfredo Rodrigues e o PH Overney. Tá? Essa galera toda aí foi presenteada com sub no canal, que a galera dropou. Obrigado mesmo de coração, pessoal. Já queria deixar também, ó. Deixar também, ó, o Thales que deu resub, o Luiz Cavalcante que deu resub aí também. Já deixar um salve pra eles aí também, tá? Então, galera, valeu a força e vamos para o Paga. Ó, o Elber deixou um salve aí pra galera, ó. Valeu, Elber. Valeu mesmo. Deixa eu só habilitar umas coisas que eu tinha desabilitado aqui que não tava aparecendo pra mim. Pronto, tudo certo agora. Valeu os bits, Miojo. Valeu os bits, Fábio. Valeu os bits aí, o Elber.
Bom, galera, ó, na semana passada a gente estava olhando a variação da polis, né? Da Atlas, da Star Atlas. A gente fala Atlas assim, dá até um negócio, né? Da Star Atlas, ô nomezinho. Bom, tinha 2.259 bloquitos no fundo atual. 80% apostou que estaria positivo hoje. 20% apostou que estaria negativo. E aí? Em que pé que ficou a Star Atlas Polis? Então vamos lá, galera, ó. Que rufem os tambores. Que rufem os tambores. O que será que deu? Nossa, bolou tudo. Valeu, Paulo Varasquim. Dropou aí 5 subs também pra galera do bloco. Completamos o nível 5 no nosso Hype Train aí, 173%. Obrigado por manter o Hype Train ativo. Tamo de Hype Train, galera. Tamo de Hype Train. Tá? Valeu a força. Bom, seguinte. Negativou Star Atlas. Galera que recebeu os subs de presente aí, agradece o Paulo Varasquim, né? Eu já vou ver quem que recebeu o sub. Então, olha só. Negativou 10%. 10%. RJ, não me recordo no que votei. Então, o RJ, faz o seguinte, ó. Joga um exclamação points no chat. Exclamação points no chat. Ele vai te mostrar quantos bloquitos você tem. Ou exclamação bloquitos, né? Ah, espera aí. Aqui, ó. Exclamação bloquitos. Igual eu fiz aqui, ó. Exclamação bloquitos. Aí ele vai falar pra você quantos bloquitos você tem. Eu vou pagar. Se aumentar, é porque você ganhou. Se ficar igual, é porque você apostou errado. Tá? Viva a correção. Paga marreco. Vamos lá, ó. Então, negativo. Viram aí os seus bloquitos, seus pontos? Viram, ó lá. Mais 5 segundos. 4, 3, 2, 1. Paga marreco. Passem os seus bloquitos. Quem apostou em negativo, só 20% apostou em negativo. Se deu, foi benzaço, né? Positivo, 80%. A galera tava crendo que ia continuar aumentando eternamente. E vocês veem que no nosso universo cripto, nem tudo, né? Sobe. A lei da gravidade, as leis da física atuam sobre as criptomoedas, principalmente essas coins alternativas. Né? Então, se você mandar um exclamação bloquitos agora, você vai descobrir se você aumentou a quantidade de bloquitos que você tinha ou se manteve, né? Se manteve igual é porque você perdeu. Você passou aí, paga marreco. Se você ganhou, você estava do lado certo. Você apostou em negativo, ganhou os bloquitos aí, tá? Bom, vamos para a pauta de hoje. Perdemos? Pera aí, se a Miriam perdeu, o Fábio ganhou. Ô, Fábio, se a Miriam perdeu, você ganhou, cara. Olha só que maravilha. Começa a semana já levando, né? É fácil saber. É fácil saber, né? Olha lá, eu acho que aquela zica foi quebrada, Fábio. Eu acho que aquela zica tradicional foi quebrada. Pois é. Ó, o Fábio aí, Fábio, mudando os rumos aí, ó. Foi, ganhou o sorteio lá, quebrou a zica, cara. Zica, o Fábio foi tudo no Major, né? Esgotou toda a zica lá, coitado da Fúria, meu Deus. Bom, temas de hoje, vamos falar aí sobre governos reguladores, vamos falar de notícias em mercado, vamos falar sobre metaversos e NFTs, vamos falar de Taproot, vamos falar de Craig Wright, vamos falar de um monte de coisa aí, né? Começando
nossa amiga China. Olha só que notícia interessante. China não proibiu a mineração? Sabemos, né? China proibiu a mineração de criptomoedas, deu aquela treta toda, as exchanges tiveram que vazar da China e tal, né? Mas vejam só vocês. Agora a China está numa treta com as empresas do governo que ainda estão minerando Bitcoin. Veja só você, meu amigo. Veja só você, ó. A China, então, mandou um aviso para as empresas do governo que ainda estão minerando Bitcoin. Lembra que eu falava, poxa, por que China era tão complacente com o Bitcoin, que tinha empresas, as estatais fazendo mineração, gente do partido fazendo mineração, participando das mineradoras, e a galera não botava fé. Gente que falava, ah, imagina. Teve gente que me questionava, imagina, de onde você tem essa informação? Como pode? Olha lá. A China está considerando impor penalidades mais fortes para as empresas do governo que continuam minerando criptomoedas. Olha só. Ela saiu na BNN, da Bloomberg. Então ela está avisando as empresas do governo aí que continuam minerando criptomoedas. E vão pôr... vão impor mais... punições, né? Mais punições aí. Vê se pode. É aquela coisa, né? No governo pode. No governo continuava. Agora o governo tá considerando... Não é que o governo chinês chegou e falou... Ah, vocês estão minerando? Vocês estão lascados? Não. Estão considerando... Pois é, creiam vocês. China bane banedores. De depois é banida. China bane a China. Né? China bane a China, em breve. Olha só. É panela mesmo, miojo. É panela, cara. Sempre foi lá. Sempre foi. Tem uma outra notícia... Eu esqueci de trazer, mas eu li esses dias, acho que foi durante o final de semana. Tem ministros chineses considerando abrandar o ban das mineradoras. Por quê? Porque os caras do governo estão minerando, cara! É, agora que a China falou, a gente vai ter que apertar o cerco aí, porque, pô, a gente baniu a parada, tirou a galera daqui, agora vocês... Ô, governo, ajuda nós aí, né? Vocês têm que parar de minerar também. E aí, tem ministro chinês fazendo lobby pra que essas punições não acabem, porque não vão largar, não querem. É isso aí, miojo, eles não querem largar o osso. Não querem largar o osso, então tá rolando um lobby lá. Aí saiu essa notícia, né? Mas a China quer aumentar a punição. Mas uai, não foi proibido? Teremos ministros chineses morando em Singapura? Boa pergunta, né? É, pois é. Bom, vocês lembram que semana passada a gente falou que estava na mesa do Biden para assinar aquele projeto de lei da infraestrutura que estava passando umas coisas bizarras aí que poderiam enquadrar mineradores como brokers, que quase qualquer transação acima de um tanto aí em cripto, né? Antes era só em dinheiro, e agora em cripto também, você teria 15 dias aí para preencher um formulário do governo, inclusive você teria que perguntar as intenções dessa transação, do porquê, informações de quem te remeteu as cripto e tal. Isso caberia para NFT, isso caberia para tudo, cara. Que tal, foi assinado, Biden passou. Já era esperado, né, que ele ia assinar, que ia passar essa parada. E a questão agora é que a senadora lá, a Cynthia Lummis, ela tá com... Cara, eles vão começar a fazer uma outra proposta para tentar derrubar agora.
para tentar derrubar a lei que já passou só na parte do que fala aí sobre criptomoedas. Agora, cara, isso, você sabe, né, para ver como a coisa no governo é bizarra, há quantos meses, né, que a gente está discutindo, eles não conseguiram barrar de sair do projeto de lei. A galera aprovou na Câmara, aprovou no Senado, foi para a mesa do Biden, assinaram e agora ainda tem meios aí de tentar derrubar a lei, né? Pô, bizarro, né? E agora, putz, cara, isso vai dar muita treta ainda. Mas vai ter muita treta. Vai ter muita treta. Não tem como. Não tem como. É zoado, né? E a gente tem que aguardar e ver se vai conseguir passar ou não, né? Tem que aguardar a boa vontade deles. Político sendo político, segue o jogo, é. Político sendo político, segue o jogo. Bom, ela tá aí e tá fazendo a campanha, né? Olha lá. A gente precisa correr atrás da inovação, né? Não tentar bloqueá-la e tal. E aí bota, né, senador do Wyoming. A gente sabe que o Wyoming é mais avançadinho. Mas, putz, meu, isso tinha que ter sido bloqueado lá atrás, cara. Não devia nem ter passado. Agora que passou, aí tem aquele processo, vai ter mais discussão. E aí vai ter o projeto de lei, aí tem que aprovar. Aí, cara, pode pôr aí 6 meses a 1 ano, se sair alguma coisa, né? Bom, enquanto isso, a Nigéria, a gente viu aqui no Morning Crypto sobre o Enaira. A gente viu, ela já está com 500 mil downloads praticamente aí nas primeiras 3 semanas. A gente viu o lançamento do Enaira, que é a CBDC da Nigéria. O governo lançou uma wallet e já está com aproximadamente 500 mil... olha só, 488 mil downloads já utilizando. Eles estão falando aqui que já, ó, 78 mil comerciantes de 160 países assinaram para ter acesso ao wallet de comerciante. Legal, né? Cara, ela baniu, né? A Nigéria baniu todas as criptomoedas. Mas, aparentemente, aí para CBDC, os caras vão dar toda a força, né? Vão impulsionar aí com todo carinho, né? Safados. Não safados. É safadeza pura isso aí. É safadeza pura. Sem sombra de dúvida, é safadeza. Faz um review de Taproot. A gente vai chegar lá, Napo. A gente vai chegar lá. Tem Taproot hoje, óbvio. Né? Temos Taproot hoje. Acompanhamos aí, né? Esperando aí tão ansiosamente. Bom, essa semana também a SEC rejeitou o ETF Spot, né? Que é no preço à vista aí, no preço Spot do Bitcoin. Eles rejeitaram. Eu postei no Twitter também as regras aí para eles terem rejeitado. Basicamente foi porque o mercado é volátil, eles não têm controle sobre o mercado faz muita coisa. Basicamente, as regras aí que a SEC não bane nenhum ETF de dinheiro tradicional, né? E desceram a lenha em stablecoins. Desceram a lenha em stablecoins, porque eles botaram lá, um dos motivos lá de rejeitar é basicamente a forma como as stablecoins, vamos pôr aí entre parênteses, Tether vem sendo utilizadas para manipular o mercado desde sempre, né? Eu já falava, tinha gente também que duvidava de mim, né? Pô, como fala assim da Tether? É, pois é, meu amigo. Aí vem os caras lá e descobrem lá depois de uma porrada de investigação, poxa, não é que entre 2016 e 2018 a Tether só tinha os fundos por 1/4 do tempo para garantir? Eu vou falar isso sempre aqui. A Tether é uma baita de uma sacanagem. Agora, a Tether tem uma outra notícia da Tether aí, que ela fechou uma parceria com um banco, putz, eu vou te falar que eu não lembro onde,
Não lembro se é... Não é Ilhas Britânicas. É outro... Outras ilhas aí de paraíso fiscal. Aí fechou com os caras lá, né? E falou que era pra guardar mais de 6 bilhões de dólares. Tá mó treta isso aí. Então os caras abriram uma conta num banco X, num lugar Y. E falaram que iam ter, aumentar em mais de 6 bilhões. Que ia estar em garantia guardado lá. E do dólar, né? Porque até teria dólar. Aí foi a galera mais do mundo financeiro e levantou. Mas espera aí. Que estranho. Esse banco, quando você disse que abriu a conta aí para aumentar as garantias e tal, eles não podem guardar moeda estrangeira. Só pode ser moeda local. Como que você faz garantia de Tether baseada no dólar com moeda de outro país? Tá muito mal contado. Vai ter cenas nos próximos capítulos. Isso é super recente. Essa treta tá rolando ainda. Deixa desenrolar um pouquinho mais. Eu vou conseguir saber mais informações sobre o que tá acontecendo. Pra trazer aí na real. Porque tá aí mais uma da Tether. Mais uma. Guardando dinheiro que não é dólar pra garantir a stablecoin que é dólar. Como você faz? É que nem você fala assim, ó. Tô montando aqui uma stablecoin ancorada no, baseada no dólar, beleza? Mas a minha conta é no banco do o banco brasileiro. Que não pode ter dólar. What the hell? Que tá? Vou ancorar no real. Vou acreditar aí, né? No Guedes, né? Vou criar uma stablecoin baseada em dólar e vou ancorar no real, acreditando no que o Guedes está fazendo aí para a economia. Olha lá. Sendo que Banco Brasileiro nem vou poder ter dólar lá, né? Diretamente. Pois é. É por aí. Pera aí que eu tô na playlist certa. Ó, essa música aqui da outra vez, ela me deixou meio cabreiro, se era música da... Mas é da lista, assim, de músicas e tal. Vai ser igual Squid Game, né? Pois é. É a mesma coisa, cara. Como que você faz isso? Bom, voltando, né? Então a SEC rejeitou o VanEck. O VanEck era um dos mais antigos ETFs de Bitcoin aguardando. E aí os caras foram abrir lá na... Acho que na... Na CBOE. E aí a SEC pegou e mandou uma carta pra CBOE. Falou, ó, não abre não também. Então não sei em que pé que tá hoje. Provavelmente a gente vai ter mais informações aí. Qual que vai ser, né? Então... Cara... Triste, né? Triste. Vamos aguardar, ver se nos próximos capítulos. Ver se vai ser esse outro ETF aí. Estamos aguardando há um tempão, né? E a SEC também mandou uma intimação aí para a Marathon, que só foi descoberta agora que a Marathon, né, empresa de capital aberta, que a Marathon é uma grande mineradora, uma das maiores mineradoras de Bitcoin aí dos Estados Unidos. E aí os caras foram preencher os relatórios deles lá para o Q3, para o terceiro quarter, né, preencheram e tal, e aí publicaram que receberam umas intimações da SEC aí sobre uma... sobre security que os caras estavam... Oh, o relatório é esse 10Q aqui. Vamos ver se traz o link do relatório. Tá aqui, ó. Cara, olha os relatórios que os caras têm que preencher, ó. Vai lá, tem empresa de capital aberto. Quantas páginas? 84 páginas. Assim, se você tem dinheiro suficiente, você pode pagar um time de advogados pra poder ficar preenchendo esse troço o tempo todo, né? Mas caramba... Bom, preencheram os relatórios lá e no relatório apareceu que eles foram intimados aí pela SEC, mineradora de Bitcoin, que só faz uma coisa. A empresa só faz uma única coisa, minerar Bitcoin. E aí os caras foram então intimados a apresentar documentos para provar que eles não tinham securities, que eles não estavam fazendo alguma coisa relacionada a securities. Pô, cara, o povo chato. A empresa só faz uma única coisa.
minerar Bitcoin. Não tem como isso ser relacionado à security, mas a SEC foi lá. É que nem a gente com a CVM em 2017. Mesma coisa, só que os caras têm grana, os caras conseguem aí, né, ficar respondendo com advogado, tem time de advogado, empresa de milhões e tal. Agora uma startup sem caixa, como que você faz? Né? Vai, vamos lá, ó. O RJ colocou, né? De que forma podemos ser prejudicados caso o Tether vá a fundo? Ah, eu acho que o mercado vai tomar um susto, porque grande parte do Bitcoin que existe hoje é por causa da Tether. Imagina aí, pra Tether, se a Tether cai, a galera vai querer realizar e tirar os valores da Tether, né? Porque vai querer trocar de volta, porque teoricamente você coloca dinheiro na Tether, ela emite dólar digital. Aí se ela tá indo a fundo, a galera vai querer realizar e tirar esse valor pra, né? Aí o que acontece? Vai começar a Tether cair, o pessoal vai querer pegar o Tether de volta, não se sabe ainda quais são os papéis comerciais que a Tether tem. Por exemplo, a Tether fecha, põe papel comercial num banco, numa ilha, num paraíso fiscal, que não é dólar, que sabe-se lá o que os caras estão colocando lá nesse país. Vai conseguir vender? Não vai conseguir vender. Cara, vai causar um transtorno tão grande no mercado, ainda mais porque grande parte do preço do Bitcoin foi pampado por causa da Tether, né, que imprimiu dinheiro a rodo aí para poder pampar o Bitcoin aí, né, 2017, 2016 e tal. Eu acho que a gente vai ter uma correção muito grande do preço do Bitcoin por causa do susto que o mercado vai tomar. Depois, o mercado do Bitcoin, obviamente, vai deixar de usar Tether e vai utilizar outra, qualquer outra moeda. Porque a Tether pode ser substituída por qualquer outra moeda. O problema é a corrida que vai ter para reaver os valores da Tether. E aí pode ter uma correção forte no preço do Bitcoin aí devido ao susto de mercado. Esse que é o problema. Mas é susto. Depois o mercado se arruma e fala, Tether, dane-se a Tether, vamos utilizar outra moeda aí entre exchanges aí para ancorar, né? Mas enquanto isso, se preparem para o susto. O mercado vai dar uma caída aí. Boa. Considerável. Os caras têm Shiba. É, de repente os caras estão pondo Shiba lá. O banco aceita Shiba lá, estão, né? Aí você vai descobrir a Tether tá garantindo o valor do dólar com Shiba. Era só que faltava. Não, piadas à parte, né? Bom, então, Marathon, isso aqui é suave, não impacta direto a Marathon. Marathon não tem nada a ver com securities. A mineração de Bitcoin não tem nada a ver com security. Isso aqui não impacta, mas, pô, pra vocês verem que a SEC não tá deixando quieto, né? Mas tá aí, quem quiser acesso ao relatório da Marathon pra ver o que esses caras publicaram pra SEC. Não porque quem minera Bitcoin tem que publicar relatório. Mas é o fato deles serem uma empresa de capital aberto. Os caras têm ações na bolsa. E aí, se você quer ter ações na bolsa, você vai ter que fazer os relatórios aí, né? Fazer os quarters, o fechamento de trimestres aí. Pois é. Ah, e a Marathon pretende emitir aí 500 milhões em convertible notes para comprar mais rigs. Pois é, saiu essa notícia também, né, André? É super recente aí. Saiu que ela tá querendo emitir aí uma porrada de convertible notes pra levantar fundos, pra comprar mais rig de mineração. E aí vai ter que... E engraçado que convertible note, né, a gente tem as debentures aqui aí no Brasil, né? Tem a debenture... É o equivalente a uma debenture para poder levantar. Debentures são dívidas, né? Títulos de dívida que a empresa vai vender no mercado, né? Resgatáveis e tal. A gente usa muito em startup, né? Convertible notes ou convertible loans,
que é o que muita startup usa aqui. Aqui na Estônia usa muito o empréstimo conversível. Você toma um empréstimo a uma taxa X. Se você não pagar o empréstimo, ele pega ações da empresa. Pega participação na empresa. E assim vai. Bom, então vamos deixar o governo de lado aí. Vamos entrar notícias de mercado. Olha só. Essa aqui é ótima. O FBI foi hackeado. O FBI foi hackeado. Mandaram mais de 100 mil e-mails utilizando os endereços oficiais do FBI. E-mails se passando pelo FBI. Pois é. Saiu na Reuters, saiu no Zero Hedge, saiu no Hedge, saiu numa porrada de lugar. Mas para vocês verem aí que mesmo empresas tão preocupadas com a segurança são hackeadas. Então imagine aquelas exchanges pequenininhas que tem aquela shitcoin famosa, que não está listada em grandes exchanges, mas que a galera quer comprar por causa da oportunidade, do FOMO, né? Para não perder a oportunidade, o cara vai e compra aquela maravilhinda da shitcoin, e aí a exchange simplesmente desaparece, é hackeada. Normalmente começa com hacking, né? Os rug pull normalmente começa com hacking, os exit scam começam com hacking. Primeira coisa, fui hackeado. E agora? Aí você não consegue mais sacar, aí fecha os saques. Aí depois descobre que não tem mais volta e tal, e a maior parte das vezes é exit scam, né? Mas acontece muito de hacking. A gente vê hacking acontecendo aí nos DeFi, a gente vê hacking acontecendo nas exchanges descentralizadas, a gente vê hacking acontecendo nas pontes entre diferentes blockchains. Tem hacking, cara. Vai continuar acontecendo. A gente tá no mercado super novo. Então, muito cuidado com os DeFi, onde você tá alocando aí seus recursos. Você pode vir a perdê-los. Pois é, presta atenção aí. Você pode vir a perdê-los, tá? Então, o FBI lançou uma nota avisando que tá ciente, que estão revisar os servidores lá para evitar tal, mas tem muito cara de servidor SMTP aqui com falha de configuração, sabe? E aí os caras viram, dá para mandar aqui, ó, tô usando aqui, ó. E aí pegaram o servidorzinho SMTP dos caras com uma falhinha de configuração lá e passou. E aí os caras fizeram a festa, né? Fizeram a festa. No e-mail era inclusive nesse server aqui, ó, ic.fbi.gov. Então foi aí, ó, alvo de cyberataque. Fiquem espertos, tá? Criptomoeda na sua wallet com a sua chave privada. Não fica guardando seus fundos em exchange. Aí que a gente viu que até Coinbase foi hackeado esses dias. Fique esperto, fique esperto. Você já sabe, fique esperto. Bom, continuando aqui nosso giro de mercado, essa aqui eu achei, mano, olha só, Binance. A Binance, a gente sabe que ela está sendo perseguida pelos reguladores do mundo inteiro. A gente viu aqui no Morning Crypto, cada um dos países caçando a Binance por produto, derivativos, futuros, a Binance fechando produtos, e a Binance mudando a forma de atuação nos países, saindo de outros países e tal. Nossa, cara, a Binance passou perrengue aí esses últimos tempos, esse ano, né? A gente acompanhou. Parece que a Binance tentando se redimir junto ao mercado global e reguladores, querendo passar uma boa imagem de boazinha, ela lançou. Hoje, lançou hoje, os 10 direitos fundamentais para o universo cripto. Pois é. Será que eu tenho um som? Não, esse som aqui não tá legal para a leitura dos 10 direitos fundamentais do universo cripto. Vamos ver se a sorte nos... Seremos agraciados aí com... Come on. Oh, oh.
Spotify. Spotify, não sacaneia não, Spotify. Aí. Manda um som, tem que ter um som. Esse! Ótimo! Ótimo, ótimo, ótimo. Vamos lá, seja o que os deuses da aleatoriedade vão mandar pra gente. Vai ser esse aí agora que eu mandei. Bom, então a Binance lançou. Vou pôr o link aqui pra vocês. Your Crypto Rights. Your Crypto Rights. Então, coloquei aí no chat para vocês, tá? O link tá aí. Então, ela começa. Cara, é... Pior que é oficial da Binance. Cripto é o demônio. Começa assim. Cripto é o demônio. Quando a gente vai falar de cripto não deixa as headlines te enganarem. Porque a galera te engana. Então ele vem aqui, ó. É, tem um mundo além do Bitcoin e da Dogecoin e da Doge, né? Onde as oportunidades financeiras são acessíveis a todos, não para poucos privilegiados. Cripto pertence a todos nós. Somos todos Satoshi Nakamoto, né? Cripto pertence a todos nós. Mas tem muito trabalho para ser feito para que essa inovação seja parte do nosso dia a dia. Assim como botar o cinto no carro, um mercado mais regulado traz mais proteção para os usuários do dia a dia. Olha só como que ele começa então. A Binance começa falando, cripto é o demo, né? E aí já vem aqui fazer uma justificativa falando que cripto é um universo de oportunidades financeiras aí acessíveis a todos, que é muito além do Bitcoin e da Doge. Já falando, né, não é, nem tudo é meme. Mas que para que todos tenham essas oportunidades, a gente acredita aí que o ambiente tem que ser regulado. Aí já dá aquela passada de pano pro regulador e já abre a porta. Assim, ô regulador... Eu tô de boa aqui, mano. Eu gosto de vocês, né? Vamos dar aquela só. Olha, gente, a gente tá dando aquela força. Vamos lá, né? E eu só fico meio pá com esse texto porque os caras resumem tudo a cripto, né? A gente que é cringe, que é tiozão, que é mais, né? Cripto é uma apropriação indevida, né? Porque cripto pra gente, pô, é criptografia, cara. Criptomoeda é uma parte aí do que a criptografia permite. É a criptografia que permite que as criptomoedas existam. Se a galera tá popularizando cripto, é cripto pra lá, cripto pra cá, até eu de vez em quando falo, ah, mercado cripto e tal. Pô, mercado cripto, cara. A gente tá falando de criptomoedas, né? Então se resumiu tudo. E às vezes eu fico meio pau, falo, caramba, mas cripto é tão mais abrangente, né? Criptografia é para libertar a humanidade, seja no âmbito financeiro quanto na sua vida. Não é só a criptomoeda que liberta. Cripto liberta. E aí ele bota, obviamente, quando tenta forçar a barra e botar assim, não, em vez de criptomoeda ser cripto no mundo informal, quer tornar a coisa formal. E aí, se quer tornar formal, aí me pega, porque cripto não é só criptomoeda. A gente tem que olhar além. A gente tem que olhar além, né? Mas vamos lá, vamos lá. Então, fala assim, ó, para trazer o próximo bilhão de usuários, a Binance está trabalhando com reguladores e criadores de leis para suportar, para dar suporte a um framework global que protege usuários sem limitar o crescimento e a inovação. Isso eu acho que é obrigação, né, de toda da indústria. Mas vamos lá para os 10 direitos fundamentais para os usuários cripto. Vamos passar um a um aqui. Vamos botar o cara, eu acho que eu acertei o Ricardo. Vamos ver se eu acertei o Ricardo, se deu certo. Pera aí.
Acho que vai dar. Acho que vai dar chabu, hein? Ó, vou tentar, vamos ver. Eu acho que eu consertei o Ricardo. 10 direitos fundamentais para usuários de cripto. Eu. Todo ser humano deve ter acesso a ferramentas financeiras, como a criptografia, que permitem maior independência econômica. 2. Os participantes da indústria têm a responsabilidade de trabalhar com reguladores e formuladores de políticas para definir novos padrões para ativos criptográficos. A regulamentação inteligente incentiva a inovação e ajuda a manter os usuários seguros. 3. Plataformas de criptografia responsáveis têm a obrigação de proteger os usuários dos malfeitores e implementar processos de Know Your Customer para prevenir crimes financeiros. 4. A privacidade é um direito humano e os dados de informações de identificação pessoal, PI, devem estar sujeitos a níveis rígidos de proteção. Sem dúvida. Vê os usuários de criptografia têm o direito de acessar as trocas que mantêm seus fundos seguros, sob custódia com seguro de depósito abrangente. Essa parte as exchanges grandes deveriam. Mercados saudáveis devem manter um nível robusto de liquidez para garantir um ambiente de negociação estável e sem atrito. Você está vindo. Regulação e inovação não são mutuamente exclusivas. Os usuários de criptografia merecem acesso seguro a tecnologias e práticas emergentes, incluindo NFTs, stablecoins, staking, IR agricultura e muito mais. IR agricultura. Fechar a lacuna de conhecimento é essencial quando se trata de criptografia. Os usuários têm direito a informações precisas sobre ativos criptográficos, sem medo de serem vítimas de publicidade injusta ou enganosa. 9. Os mercados que oferecem instrumentos derivados devem estar sujeitos aos regulamentos apropriados. Isso garante que todos os usuários atendam aos requisitos de elegibilidade e que suas transações sejam liquidadas de forma justa. A regulamentação de criptografia é inevitável. Os usuários têm o direito de compartilhar sua opinião sobre como a indústria deve evoluir com a plataforma de blockchain de sua escolha. Pois é. Então, o que eles falam, né? Resumindo, tem alguns direitos fundamentais que a gente já tinha discutido aqui de quem mexe, né? De quem está envolvido no ecossistema cripto. Mas eles tiram aqui, ó, por exemplo, 10 direitos fundamentais para os usuários cripto. Um dos direitos fundamentais do usuário cripto, que é marotamente excluído do texto, marotamente, é: o usuário cripto deve ter o direito de manipular os seus fundos através da sua chave privada. O usuário cripto deve ter o direito fundamental de possuir a chave privada para que ele possa manipular as suas criptomoedas. Tá aqui? Não tá aqui. Como que você fala de direito fundamental para o usuário cripto e você não coloca que o usuário cripto tem o direito de ter a sua chave privada? Por quê? Porque é do interesse dos caras. Então a lista, primeiro, é para dar aquele afago no regulador, aquela, né? Mas cadê o que é direito do usuário cripto? Isso os caras omitem, né? Safados. Ó, é que aqui ele traduziu como plataforma de criptografia, mas ele chama de crypto platforms, né? Provavelmente vai estar assim no texto original. Vamos voltar pro texto original? Ricardo foi almoçar. Então, fala assim, ó, as plataformas têm a obrigação de proteger os usuários de maus atores implementando Know Your Customer. Cara, ó, vamos lá. É o KYC que previne os crimes financeiros? Vamos falar sério aqui, ô bloco. É mesmo o KYC que protege os usuários de maus atores e crimes financeiros? Item 3. Né? Pô. E aí os caras vêm aqui. É o direito fundamental.
É direito fundamental do usuário cripto ter que expor os seus dados pessoais em todas as plataformas com... porque a plataforma vai proteger eles. Porra, mano. Pra cima de quem, cara? Aqui eu concordo na 2. Os participantes da indústria têm a responsabilidade de trabalhar junto com os reguladores e criadores de leis. Concordo. É obrigação nossa. Não é só renegar os caras, mas tem que... Porque os caras, que nem aconteceu, bateram o martelo numa lei lá nos Estados Unidos que não dá pra ser seguida. Se você deixa aí pro regulador, o cara faz caca, meu. O cara não sabe o que tá fazendo. Então, a gente tem que educar adequadamente. Beleza, né? Privacidade é um direito humano. Beleza, ó. Os dados pessoais, aqueles que permitem identificação, tem que estar sob níveis de proteção muito, muito estritos. Perfeito, concordo. Ó, os usuários cripto têm o direito de acessar exchanges para manter seus fundos seguros. Com uma custódia segura e um depósito de garantia. Cara! É meio ambíguo, né? Os usuários cripto têm o direito de acessar exchanges que mantêm seus fundos seguros? Sim, tá, tudo bem. É o direito, né? Concordo. Agora, o cara quer... Vamos lá, você tá abrindo uma exchange agora. Você não tem dinheiro pra fazer... Bom, eu acho que abrir exchange também é uma besteira, cara. Não sei se é por aí que o mercado tem que ir, não, cara. Quem tem que pensar em fazer troca de moeda pra lá e pra cá é botar no ambiente descentralizado. Esquece de abrir um CNPJ pra isso aí. É ambiente descentralizado, pega um FII da transação e toca a vida, cara. Não vou nem... Esse 5 aqui é besteira. Mercados saudáveis devem manter um nível de liquidez robusto. Cara, assim... Meio que concordo e meio que não concordo, assim. Você tá começando um mercado e você já tem que prover liquidez... Se você está começando um mercado e você tem que prover liquidez, você vai pôr market maker para prover a liquidez? E aí, se você está botando market maker para prover liquidez, você não está manipulando o mercado na largada? Né? Porque, olha só, os mercados têm que manter um nível robusto de liquidez. Só que você está começando um projeto. Ninguém conhece seu projeto ainda. A forma de você manter liquidez é botando market maker. E market maker, cara? É market maker, né? É estranho, né? Você sabe que mercado regulado, market maker não é tão bem visto, não, né? Não sei nem... Tem mercado aí que não deixa. E aí? Regulação e inovação não são mutuamente exclusivas. Concordo e não concordo também, porque assim, muitas vezes, para você inovar e causar disrupção, você tem que cruzar a linha. Então, deveria ser assim, a regulação deveria acompanhar a inovação e monitorar o que está acontecendo. Por quê? Como aconteceu aqui na Estônia não, mas aqui na Europa, né? Que eu fui lá na Comissão Europeia, fui fazer minha apresentação lá. E aí o pessoal lá da Comissão Europeia vira pra mim e fala, você tá lançando um produto de identidade que não tá totalmente aderente com o eIDAS, então você não pode comercializar. Eu falei, porque o eIDAS é extremamente fechado. A regulação não permite o uso de identidades baseadas em blockchain. Como que você faz uma regulação que não permite que a inovação seja desenvolvida? Aí você fala que não é mutuamente exclusiva? Olha, pra mim parece que são, sim. E se você quer inovar, você tem que olhar pra regulação e tocar o do dane-se de vez em quando. Falar, vai se ferrar, cara. Deixa eu caminhar aqui. Depois eu pago advogados pra ver o que dá pra fazer. Mas se eu quero inovar,
Eu primeiro faço. Depois, se der certo, tudo, aí você vai pensar em gastar dinheiro com advogado. Senão o quê? Vai fazer igual a Original Mai? Tem que ficar gastando tubos de dinheiro o tempo todo com um advogado ao redor pra poder ir dar cada passo? Como que você se desenvolve, cara? É. Mas não é só regulador europeu não, viu, Najnarras? Brasileiro também, cara. Os caras gostam ali. Agora, olha só, depois de quanto tempo, CVM tá aprovando o primeiro sandbox regulatório em 2021. Os caras vieram me encher o saco em 2017. O Banco Central Brasileiro ganhou prêmios aí fazendo sandbox regulatório em 2020. Depois de se discutir Open Banking, depois de tantas fintechs explodindo no Brasil, aí os caras falam assim, não, vamos abrir aqui. Agora, tudo bem, antes tarde do que nunca, concordo. Mas, pô, né? Agora vem aqui na Europa, que não tem sandbox regulatório, estão fazendo sandbox regulatório da Europa ainda. Cara, aí chega uma boa alma como aquela e fala... Você não pode desenvolver uma coisa que é diferente do mercado porque a regulação não permite. Eu falei, eu sei que a regulação não permite. Se eu for seguir a regulação, o que eu faço? Até que eu falei pra mulher lá na Comissão Europeia. Eu falei, bom, eu sou uma startup e tenho dinheiro limitado. Se eu quero desenvolver, primeiro eu vou gastar dinheiro com pesquisa e desenvolvimento. Depois eu gasto dinheiro com advogado pra adequar o que precisar só pra encaixar na regulação. E a mulher torceu o bico, obviamente, né? E ficou pá. Óbvio, né? Porque, pelo amor, né? Povinho. Bom, conhecimento, né? Fechar o gap de conhecimento, fechar os buracos de conhecimento são essenciais quando a gente fala em cripto. Por isso que o Morning Crypto existe, né? Por isso que o Morning Crypto existe. Os marketplaces que oferecem derivativos... estão sujeitos às regulações, já estão, todo regulador sabe e fala, cara, se você está fazendo derivativo, já é regulado, não importa se ele é cripto ou não é cripto, é derivativo, está regulado, ponto final. Isso aqui não, isso aqui é um direito fundamental para o usuário cripto? Não é, né? Deveria estar aqui nos 10 direitos fundamentais dos usuários cripto? Não deveria estar aqui. O que tá falando de marketplace, que o marketplace... Isso aqui não é do usuário. Isso aqui ele tá tentando limpar a barra deles e forçar com quem não é... quem não tá agindo sob a regulação é direito da Binance, né? Aí, imagina, é direito da Binance. Olha o Gilmar mandou. Regulador, igual bicho que se mete onde não é chamado, sem ter mínima noção de onde tá se metendo, querem é o arrego. Foi muitos deles. E a última, tendo a concordar, a regulação cripto é inevitável. Acredito que ela é inevitável, cara. É inevitável. Nosso trabalho é fazer com que ela não aconteça antes que os caras tenham pleno conhecimento do que eles estão fazendo. Se não sai aquele tipo de droga que saiu nos Estados Unidos. Né? Manipulação, miojo? É óbvio que é manipulação. Nem sabem como funciona direito o ecossistema cripto? Pois é. Pois é. Tá tomando Ed ou Thales? Tá rolando? Tá rolando Ed pra vocês aí que estão com sub? Ô galera, fala aí pra mim aí no chat se tá rolando, porque não era pra tá rolando. Isso aqui tinha... Porra, cara, de novo, mano. Cara, a Twitch resolveu sortear alguns usuários aí pra encher o saco, meu. Não sei o que tá acontecendo. É erro da Twitch. 4 ads só hoje, Nomad. Putz, cara. Não faz sentido. Não faz sentido. Eu sei que a Twitch tá passando por vários perrengues aí. No final de semana, eu tentei cortar vídeo, pra vocês terem ideia. Tentei entrar pra cortar vídeo, a plataforma deles quebrou. Eu não conseguia nem ter acesso
não mostrava os vídeos pra eu cortar lá na plataforma dos caras. Eu entrava na tela lá do vídeo, o vídeo não rolava. Não rolava. Tá instável, né? Esse negócio do Edge aí. Tá instável. É, quem tá no browser aí, de repente, pode fazer aí o que o Elber falou. O Fábio Oliva já tinha falado também. É, de limpar os temporários do browser aí. Que aí funcionava, né? Porque tinha alguma caca em cookie, alguma caca em arquivo temporário aí que quebrou e aí ele ficava mostrando o Edge. Aí limpava e aí ele parava. Pode ser alguma coisa também. Ah, estranho, viu? Putz, vocês verem, não é uma coisa que eu configurei na plataforma. Tá quebrado mesmo. Peço desculpas aí, mas... O que pode fazer é tentar limpar os temporários, limpar os cookies, limpar os arquivos de cache no celular. Eu sei que o Android, você vai lá na aplicação e limpa os dados, né? Limpa os dados, limpa o cache, limpa todos os dados da aplicação lá. Aí você loga de novo e os arquivos são limpos. Então, quem tiver no celular pode fazer isso. Quem tiver no browser, limpa todos os caches... Todos os temporários aí da Twitch. De repente funciona aí. Cook e tal. Boa sorte aí, galera. Eu não sei como ajudar mais. E realmente não tem... Chato isso pra caramba. Bom. Continuando aqui em notícias de mercado. CFO do Twitter diz que... Investir em cripto não faz sentido agora. E aí, obviamente, o mercado relacionou a fala dele a essa queda do Bitcoin, que chegou a dar uma lambiscada aí nos 60k, né? Quanto que tá o Bitcoin agora? Quanto que tá o Bitcoin? Vamos ver. Nesse momento. Ó, lambiscou mesmo. 6.487 aqui pra mim. Esse gráfico aqui, isso aqui é Coinbase, aqui, Coinbase. Então assim, o lambiscou não, tá lá na casa dos 60, né, 60.400 e tanto, quase 60.5k. Então, aí o CFO do Twitter disse, ele falou que não tem interesse... Por causa da volatilidade e tal do Twitter manter bitcoins em caixa. E muita gente aqui tá realmente relacionando a fala dele a uma desestabilização do mercado e essa queda do Bitcoin. Será? Será? Não sei, né? A única coisa que a gente pode falar... Sendo isso, a gente pode falar, caramba, como o Twitter influencia o preço do Bitcoin, né? Seja um influencer no Twitter, seja um diretor do Twitter, dando uma simples declaração como essa. É bizarro, né? É o Nômade, a limpeza de alavancados. Concordo. Tem valor na tela aqui? Nossa, cara, tem aqui, ó. Nossa, nossa. Cara, fonte vermelha em fundo preto escuro. É, sabe como que é, cara? Minha vista mistura as coisas. Não consigo ver. Cadê o Elon pra dar aquele pump nas meme coin? Pois é, né? Meu Deus. Nem chama, Porto. Nem chama que aparece, cara. Esse tipo de fantasma aí aparece... E daqui a pouco vem aí falando de novo de Baby Doge, sei lá, né? Tipo Beetlejuice, né? Besouro Suco. Se chamar três vezes aparece. A loira do banheiro, né? É, não chama não, cara. Chama não que dá ruim isso aí. Tá? Então o pessoal tá realmente relacionando a fala do cara, né? Desse Ned Segal. Ned Segal. Oh, o cara é um Segal, né? É por isso que foi pro chão? É por isso que foi pro chão?
Maus aí, galera. Desculpa aí pela... Foi ruim essa, cara. Foi ruim demais. Desculpa aí quem pegar a referência ou não, mas sou até eu. É, essa foi tensa. Foi mal. Foi mal. Eu vou tentar me redimir nos próximos aqui. Ah, vamos adiante. Vamos adiante. Putz, cara. É cringe. Steven Seagal. Lutador de Aikido. AFF. Nossa, cara. Foi. Foi cringe, foi mal. Vamos lá, Unstoppable Domains. Vamos de Unstoppable Domains. Unstoppable Domains está movendo seus domínios aí que eram baseados no Ethereum para quem? Para Polygon. Recebi, na verdade, eu peguei a notícia porque tá em tudo que é canto, mas eu recebi o mailing dos caras e eu falei, caramba, legal, vou poder mover o meus domínios para lá, né? Porque tem o edios.crypto, originalmy.crypto, tal, que a gente foi presenteado, né? Já contei a história. Não, poder transacionar, né? Poder mover os seus domínios do Ethereum para Polygon, eles vão lançar ainda. Mas agora, se você for mintar domínios em blockchain, eles estão bancando o fee, tá? Porque realmente é muito barato lá na Polygon. Então, eles estão bancando o fee. É só, se você quiser comprar, você só vai pagar o custo mesmo do domínio para ele. Só o custo, porque o fee eles estão pagando. Para vocês terem ideia, até antes dessa notícia, se você quisesse emitir um domínio na rede do Ethereum, em blockchain, na rede do Ethereum, você estaria pagando aí na casa de 20 a 40 dólares pelo domínio, mais 100 dólares em média só para mintar. É onde eu digo, o que seria mintar? Mintar é do verbo to mint em inglês aí, é quando você cria um token, você emite. Vamos falar de emitir. Quando você emite um token, quando você emite um NFT, quando você emite um ativo digital num blockchain. Então ficou muito comum utilizar o termo mintar, porque veio do inglês, tá? Isso é... A gente aportuguesou a coisa. Quando você minte o NFT, né? Quando você emite o NFT, olha o outro aí também, né? Nossa, foi ruim também, Fábio. Foi ruim também. Vai direito a... Nossa... Quando você emite o NFT. Dá justa causa, não dá? Dá justa causa, sim, Nomad. Tá, hoje tá que tá. Oh, valeu, Kiko. Valeu pelos 4 meses, cara. Tamo junto. Obrigado aí pela força. Bom, então os caras estão transportando a plataforma lá pra Polygon, o que é super positivo. Só é uma pena, porque quem quiser transportar os seus domínios antigos, cara, vai pagar uma bica. Não vai ser menos de 100 dólares só para passar. Agora, se você tem um domínio, você não quer deixar em lugar nenhum, deixa na rede do Ethereum lá e fica lá. E sussa, eles vão dar suporte. Não vai perder o suporte à plataforma. O suporte vai continuar. Olha lá, toma ban, tem que tomar ban esse tipo de cara aí, Welber. Concordo contigo, tem que tomar ban, esse tipo de cara aí tem que ter um ban. Tinha que ter um ban temporário do chat, o chat poder dar o ban, pegar os... não tem esse comando, né? Podia ter, ia ser muito legal se tivesse. Merecia. Bom, vamos lá, cadê? Esse cara aqui. Pô, esse cara, mano, do processo. A gente tá acompanhando o processo. Ontem vocês devem ter visto vários tweets meus. Aí, no final de semana, e os tweets e a galera vindo, porque o cara é o Satoshi Nakamoto. Eu falo, não é, cara. Não é. É, o Bitcoin Satoshi, o BSV tem uma horda de caras. E mesmo que ele consiga comprovar alguma coisa, esse cara não tem o ethos do Bitcoin, cara. Não tem. Bom, o que está acontecendo? Tem essa pessoa, Carolina Bolado.
Carolina Bolado, o link eu tô colocando aí no chat para vocês. Esta pessoa está lá dentro tweetando tudo o que acontece durante a audiência. Lá na corte. Tá? Cadê piada com o nome dela? É, a galera deixou passar, né? Essa. Carolina Bolado. Né, já. É, os caras. Então, ela tá lá postando no Twitter tudo o que acontece, né? E a última notícia dela foi ontem, no final do dia já, dizendo que os especialistas iriam passar pelos e-mails do Craig Wright. Até aqui não tem nada de novo, porque esses e-mails que o Craig Wright reconheceu e disse lá que tudo bem usar como prova e tal, ele mesmo já assumiu que esses e-mails foram hackeados. Então ele está dizendo que os metadados desses e-mails, ele já disse com antecedência, os metadados foram hackeados, os e-mails são autênticos, mas os metadados e as assinaturas digitais dos e-mails que não podem ser validadas, os e-mails foram hackeados. E que os hackers fizeram isso para que não pudesse comprovar a autenticidade dos e-mails dele. Pô, cara. Eu não sei o que falar, cara. Eu não sei. É muito bizarro, cara. É muito bizarro. O Craig Wright, ele consegue inventar umas narrativas aí que não passa, cara. E agora, bom, então ontem parou aí. Então o próximo passo agora é o especialista deles aí validarem esses e-mails, né? Então ela tem as threads todas, ela tá acompanhando. É bem legal acompanhar. É legal ver os... Não são seguidores, cara. Os caras da seita do BSV lá, que é seita, né? É seita. Os caras tudo agradecendo ela, dizendo que ela tá sendo tipo porta-voz da verdade. Que ela tá demonstrando a verdade. Cara, se eu tivesse lá na corte, tivesse postando as coisas que estão acontecendo e tal, e viesse a galera do BSV e falar, não, você tá sendo porta-voz, porque você vai mostrar toda a verdade pra galera aqui de fora e tal. Sério, eu acho que ia ficar numa bad tão grande que eu ia parar de postar. Ia falar, não, mano, não é possível, eu tô tentando fazer um bem aqui. E aí vem os caras ainda falar que eu tô ajudando eles. Ah, se lascar, né? Que bad, cara. Que, nossa, que horrível. Mas tá aí. Tá aí, eu postei o link dela. Postei, né? Então quem quiser acompanhar, acho que ela vai continuar. Ela fez isso durante a semana passada. Fez durante essa semana. Então é meio que assistir, né? Radinho de pilha. Você vai lá fazendo radinho de pilha no Twitter dela. Volta e meia tem uma notícia nova sobre as bizarrices que estão acontecendo lá. E falar o quê? Vamos acompanhar. Esse processo, essa audiência desse processo de uns bitcoins que muito provavelmente não existem, cara. Não são dele, a família não tem direito, mas tá um circo, né? Vamos ver até onde vai. Vamos ver até onde vai. É bizarro, cara. Craig Wright é, mano. Puta, que coisa. Ele quer a fama, né, Welder? Ela vai ficar boladona. Pois é, na ginásio. Ela vai ficar boladaça, cara. Com esses carinhas da seita aí. Encheu o saco dela. Foi boa, na ginásio. Foi boa. Eita, voltou? O random aqui, o... Ah, peraí. Essa já foi, né? Vai pra próxima. Então, bom. Eu vou ter que compartilhar com vocês esse vídeo aqui. Eu tenho que compartilhar porque esse vídeo, pra mim, ele traduz
Esse vídeo para mim traduz o Craig Wright em essência. De cara. De cara. Vamos lá. Olha que coisa linda. There's this whole section. I remember some white paper back in 2008 had this section on how identity worked in Bitcoin. I remember reading it probably when I wrote it. Sounds impossible, doesn't it? Eu vou pôr de novo, porque esse vídeo é maravilhoso. Cara, primeiro, aquele outro que eu já trouxe aqui dele falando que Bitcoin não tem criptografia. Não tem criptografia. E aí o cara pega e manda uma dessa, ato falho, né? Ato falho, ato falho. Ele fala assim, ah, então, eu lembro de um paper que eu tava lendo em 2008, que falava sobre a identidade com criptografia e tal. Eu lembro porque eu li. Aí ele fala, provavelmente porque eu escrevi. E sai andando. Cara, mano, esse vídeo é antigo já, mas ele é simplesmente maravilhoso. Quando ele fala que ele mesmo lembra. E aí vem, obviamente, né, tudo isso tá no processo lá. Aí vem os advogados dele falam que isso aí não é ato falha. Que ele, como ele tem, tá dentro do espectro de autismo, ele tem dificuldade para se expressar e essas coisas acontecem. There's this whole section. I remember some white paper back in 2008 had this section on how identity worked in Bitcoin. I remember reading it probably when I wrote it. É maravilhoso esse vídeo, mano. Sounds impossible, doesn't it? Cara, ele perdeu até o rumo, né? Ele perdeu até o rumo, né? Pôr no soundboard? Tipo, pode ser, né? Eu vou olhar. E aí, cara? Então, o NGSHM, o problema todo de gente levar ele a sério eu acho que tem um ponto um pouco além aí. Esse infeliz, ele tá processando meio mundo no universo cripto do ecossistema, porque ele é Satoshi Nakamoto. Quer ver um dos processos? Aí a gente acompanhou do Cobra na Inglaterra, onde ele solicitou que fosse retirado do site do Bitcoin.org o paper do Bitcoin. Deveria ser proibido pro governo inglês. É, pessoas dentro do governo inglês. E aí, ele teve que proibir também... Olha só, ele teve que proibir também tirar do site o download do software do Bitcoin. Porque, de acordo com o que foi decidido, ele não poderia expor o paper do Bitcoin por quaisquer meios. E o Bitcoin Core, o software do Bitcoin, permite que você faça download do paper. Então, por causa disso, teve que tirar o download do Bitcoin do site Bitcoin.org para os ingleses. E aí, o que aconteceu? O cara foi na justiça, aí tava processando o Cobra. Aí o Cobra foi lá para fazer a defesa. Aí o juiz não deixou ele se defender sem expor a identidade. E aí, como ele não expôs a identidade, o juiz deu ganho de causa pro Craig Wright, cara. Sem nem sequer questionar se o Craig Wright era mesmo Satoshi Nakamoto. É inacreditável. O cara tá com um livro gigantesco de patentes, né? É o que ele tá barganhando, né? Então ele tá processando todo mundo, dizendo, cara, é que nem a IBM, diz aí que o Bitcoin só existe porque ele deixa. É palhaçada. Esse Cryptopia tá no Amazon, né?
sobre criptos. Cara, eu acho que eu consigo fazer uma watch party do Criptopia. Como tá na Amazon, eu vou ver se tá disponível pra watch party. Se tiver disponível pra watch party, eu posso, de repente, trazer pra essa semana. Aí a gente continua o Coins na semana seguinte. Eu nem lembro qual que é o tema da Coins dessa semana, mas qualquer coisa a gente pode assistir o Criptopia. Ou Criptopia. Vamos? Vou abrir uma pool aqui. Vou abrir uma pool aqui, ó. Assistir Criptopia nessa sexta. Sim. Não. Continua. Coins. Ó. Tô abrindo aí, ó. Vou deixar uns minutinhos aí aberto, ó. Cria pool, tá aí pra vocês no chat já. Tá. Não faz sentido, né, NG? NGSHM. Não faz sentido, mas, cara, ele conseguiu. Infeliz conseguiu. Foi tudo, eu acho que... Assim, imagina expor a identidade do Cobro, quanto esse cara não vai ser ameaçado, cara? Tudo bem que o Cobro, ele não... Pelo fato de ser um anônimo, ele usa até demais as suas liberdades, né? Usa demais, conseguiu muito... Conseguiu... Conseguiu que muitas pessoas não gostassem dele por causa da sua... O fato de estar atrás de um anônimo te dá a liberdade de ser um pouco mais mal educado com as pessoas, e aí as pessoas ficam pá, né? Mas até conseguiram, por exemplo, o número de telefone dele, e publicaram o número de telefone dele uma vez, e cara, deu uma treta isso aí, porque o que o cara recebeu de ameaça não tá no mapa. Mas, cara, seria muito ruim a identidade do Cobra ser exposta. Eu acho que não deve ser exposta, não. Independente de qualquer coisa. E me parece que foi um movimento pra tentar expor ele. E... não conseguiram, né? E aí o juiz deu ganho de causa pro Craig Wright. E por causa disso, agora os cidadãos de UK, do Reino Unido, da Inglaterra, Reino Unido, né, não podem ter acesso nem ao paper do Bitcoin, nem ao software do Bitcoin. Vai ter volta. Ele vai ter que... Tem um outro processo que tá rolando aí agora contra ele. Ele vai ter que expor a identidade e provar pra tentar acabar com essa palhaçada dele, do pessoal da Copa. Copa, que chama. Né? Uma associação que quer tentar barrar de vez o Craig Wright. Então a gente vai aguardar. Então, o Elber... Ele tá indo atrás das pessoas mais relevantes. Ele processou meio mundo dos mais relevantes. Do mundo do Bitcoin aí, ele processou meio mundo, desenvolvedores, galera... A galera que tem mais expressão, a galera que é mais antiga, ele processou meio mundo, cara, por vários motivos. E esse cara tá enchendo o saco mesmo, alguém precisa parar ele. Então, muito provavelmente, o pessoal do Copa... com esse processo, onde ele vai ter que provar de uma vez se ele é Satoshi Nakamoto ou não, né? Com isso, ele para, porque uma vez que ele prova não é Satoshi Nakamoto, não é dono de nada, e beleza. Agora, eu fico abismado, a gente já discutiu isso aqui quando ele processou, quando o Cobra foi lá, né, no julgamento e tal. Eu tentei me inscrever para o julgamento, não foi aprovado, eu queria ter participado, ia fazer a live ao vivo do julgamento. E eu fico abismado como que eu posso chegar para um juiz e falar, cara, esse castelo é meu. E o juiz não me pergunta, cara, você tá falando que o castelo é seu, que tem que desocupar? Prova que você é dono. E aí, sem provar nada, o juiz dá ganho de causa por causa dessa coisa de ter sido a revelia, já que ele processou. E o cara que ia se defender não foi se defender, quer dizer, ele foi se defender, mas não foi aceita a defesa porque ele não estava querendo mostrar a identidade. Aí o juiz deu ganho de causa à revelia pro Craig Wright. E por isso o Craig Wright é Satoshi Nakamoto, de acordo com a galera da seita, é mais uma prova de que Craig Wright é Satoshi Nakamoto. E não faz sentido. Não faz sentido. E aí o pessoal do Copa lá
tá, vai tentar parar ele. Só que, cara, é processo, cara. Demora. Esse processo aqui dos Clayman... Pô, tá o quê? 2016? Tá desde 2016, 2015, 2016 que tá rolando esse processo? E agora que chegou nos finalmente, onde o imbecil tá indo lá falar na audiência pública... E o processo nem é pra provar se é Satoshi Nakamoto ou não. E tem um processo sobre uns fundos que provavelmente não existem. Vai dividir zero. Vai causar um buraco negro, né? Se conseguirem. Né? Porque o juiz vai determinar. Não vai ter o valor, vai ter que dividir zero. E vai ter que dividir, cara. É buraco negro, implode. Pelo menos acaba de vez, né? Pelo menos acaba de vez. Porque olha... É bizarro. É bizarro. Mas, vamos deixar esse tonto de lado. Vamos falar de coisa boa. Taproot foi entrou em funcionamento, né? Entrou em funcionamento. Taproot entrou em funcionamento. Aí, no Brasil era madrugada, né? No Brasil era madrugada, aqui na Estônia eram 8 da manhã, na verdade, tava programado para as 8 da manhã, aí eu coloquei o relógio para despertar um pouquinho antes, né? Cara, vocês viram que teve uma porrada de bloco, tipo, acho que foram 18 blocos que foram minerados na sequência um do outro. E aí adiantou o horário. Cara, só quem tava lá já um tempão esperando, né? Porque, cara, não ia ficar acordado, cara. Não tinha condições de ficar acordado até... Apesar de que de sexta pra sábado a gente ficou ainda até umas 3, 4, né? A gente ficou bastante. Mas aí não tinha como. Aí... Mas foi. Então, Taproot entrou em funcionamento. Finalmente. E o que ele traz de benefícios, né? E muita gente falando sobre os benefícios, muita gente aumentando os benefícios com coisas que talvez não sejam bem assim, né? Gente chamando o Taproot de scam. É, teve 3 transações de brazucas no primeiro bloco, né, Nomad? Foi 3 transações, João, Narcelo e Otto. Os caras conseguiram botar, porque começaram a fazer loucamente transações aí com o novo... A galera do Discord, né? Começaram a fazer transações com o novo endereço. Algumas wallets já estão com o Taproot em funcionamento, outras virão. Por exemplo, a Moon Wallet já está com um novo tipo de endereço de assinatura digital baseada no Schnorr, no algoritmo Schnorr. Ao invés das curvas elípticas do ECDSA, vai utilizar Schnorr já. Fora, obviamente, o Bitcoin Core, né? O Bitcoin Core. Para quem roda Bitcoin Core, pode fazer diretamente. Você pode pegar a sua Moon Wallet, é M-U-U-N. A Moon já está preparada para enviar e receber transações com o novo protocolo, tá? E o que esse protocolo, esse novo algoritmo traz? A gente viu aqui, tem um Morning Crypto que a gente vai no detalhe. Então eu não vou entrar no detalhe hoje, porque se você quiser saber os detalhes do Taproot, volta aí, vai lá na busca, lá no YouTube, você vai encontrar a gente falando bastante de Schnorr. Vai encontrar falando bastante de Schnorr, tá? Bom, uma das coisas importantes, não só do Schnorr, mas do Taproot em si. O que é muito importante lembrar desse algoritmo? O que ele traz de benefício? Teve gente, mas não traz benefício nenhum. Cara, traz sim. Traz sim. Um deles. A maior parte das exchanges utilizam wallets multisig, correto? A maior parte, inclusive, aliás, se você for utilizar uma exchange e a exchange não utilizar uma wallet multisig, meu, corre que é cilada bino. Bom,
As multisigs, as wallets multisigs utilizando o algoritmo Schnorr, você não precisa ter cada uma das assinaturas registradas em blockchain para liberar o uso dos fundos. Tá? Porque você precisa ter lá a chave pública de todo mundo que assina e as assinaturas. Então, a gente sabe que o blockchain do Bitcoin, você paga por espaço, diferentemente do blockchain do Ethereum, que você paga por uso de computação, ciclos de computação. Então, você paga por espaço. Quanto mais espaço você usar para alocar a chave, primeiro as chaves públicas, depois as assinaturas digitais, porra, meu, fica caro, fica caro. O que o Schnorr faz? Ele consegue fazer em um só hash, um único hash, validar diversas assinaturas digitais das multisigs, por exemplo. Então, esse já é um ganho de performance gigantesco. Quanto tempo você levava para validar 10 mil assinaturas digitais? Quanto isso ocuparia de espaço em blockchain? Por quanto você pagaria para fazer essa transação? Então, dificilmente você conseguiria fazer uma transação de satoshis, né? Porque seria muito caro. Agora, com a Schnorr, isso é possível. E existe uma possibilidade, óbvio, existe uma possibilidade das exchanges, inclusive, se beneficiarem de menores fees e, se beneficiando de menores fees, repassar isso ao público, porque é dinheiro que ela não ganha. É fee, ela tem que pagar para a rede. Então, existe a possibilidade do usuário comum de exchange, esse tonto que deixa a cripto em exchange, se beneficiar assim que as exchanges implementarem Schnorr. Eu tinha uma lista, e eu acho que eu esqueci de trazer, Taproot Exchanges Wallets. Tem uma lista que eu acho que está no GitHub, em algum lugar. Não, tá, não quero trazer, eu acho que é Taproot Wikipedia. É Wikipedia. Deixa eu ver se eu acho aqui. Taproot Bitcoinpedia. Se alguém achar aí, joga o link aí, hein? Deixa eu ver se eu acho. Não achei. Bom, paciência. Se eu achar, depois eu posto lá depois eu posto no Discord. É o seguinte, já tem uma lista de wallets, exchanges, hardware wallets, de todo mundo que é compatível com Schnorr. Obviamente, é muito novo, né? A próxima que vai colocar no ar é a própria Blockstream, com o aplicativo, com a Green Wallet da Blockstream, tá? Que é Blockstream Green. Green. Essa Green, ela vai fazer transferências, vai fazer transações com Schnorr. Não está implementado. Eles disseram que vão aguardar por volta de um mês ou um dia. Não, deles era um dia. Eles falaram que iam esperar um dia para liberar. Então, não sei se está liberado ou não. Preciso ver se meu app foi atualizado. A Moon Wallet já estava liberada. Outras wallets ainda não, tá? E a Bitcoin Core. Aí outras wallets, Electrum, não tinha nem data para lançar. Exchanges, uma ou duas exchanges já estavam listando. Uma ou duas, não sei se mais. E aí tem que acompanhar, eu perdi o link, eu preciso recuperar esse link. Tá? Deixa eu voltar aqui. Então, a Schnorr, ela traz esse tipo de benefício. Para quem mais traz esse tipo de benefício? Para quem roda Lightning Network. Por quê? De cara, abrir e fechar canais, você precisa fazer assinaturas multisigs muitas vezes lá. Então, você já diminui o custo para você abrir ou fechar canais na Lightning Network, porque isso vai reduzir muito os fees. Ah, não sei não, Najina, a gente tá no episódio 121, cara, eu não vou lembrar qual episódio que falou de... mas faz assim, ó, entra no canal do YouTube, youtube.com/edos, dentro do canal tem uma lupinha, joga Taproot lá, provavelmente vai aparecer.
Provavelmente vai aparecer lá, tá? Então, bom, esse é outro, né? Eles, outra coisa, vai otimizar espaço, porque as árvores, as Merkle Trees, que eram feitas antes com cada... cada Merkle Tree com as transações todas eram uma a uma verificáveis. E também, por causa da Schnorr, você pode meio que unificar essas Merkle Trees, que um único hash vai conseguir validar uma árvore inteira. Fica rápido, porque você não tem que trazer o histórico. Quando você armazena a Merkle Tree, você tem que trazer o histórico inteiro da Merkle Tree para poder validar o chamado Merkle Root, que é o hash do cabeçalho que vai validar cada um dos filhos. Então você vem validando a árvore toda até chegar no primeiro. E com a Schnorr você não precisa mais. Então você melhora o espaço, melhora a velocidade de validação ainda por cima, de Merkle Trees muito grandes. Muitas wallets, quando faziam uma transação, para poder validar aquela transação, ela tinha que trazer todo o histórico de transações anteriores. E por conta disso, ela não vai mais precisar fazer isso também no futuro, né, com a Schnorr. Então você ainda performa, você ainda melhora ainda a performance, tá? Que mais que traz de benefícios? E aí entra uma treta aqui, por causa desse TAP script, que foi a BIP 1342. Aqui é onde ele fala sobre... O Gregory Maxwell fala sobre preservar a privacidade utilizando essas Merkle, que eu esqueci o nome desses mapas, que não é o Merkle Tree, mas é o Merkle alguma coisa. Ele até muda o nome. Eu esqueci. Fugiu total. A BIP 342 fala sobre os TAP scripts, né? Tem a especificação toda aqui. Vou deixar para vocês aí, para quem quiser ler. Mas, basicamente, ela melhora a performance porque ela remove algumas limitações de tamanho dos scripts. Olha só, o Bitcoin ele passou por alguns forks para mudar algumas limitações, né? Uma delas foi o tamanho do OP script. Do OP return, desculpa. Tá? É um OP script que chama OP return, que é quase, antigamente... Era ele que possibilitava a existência das Colored Coins. Aí eu já expliquei aqui que ele foi limitado. As Colored Coins passaram a utilizar o espaço da Multisig para poder mandar mais informações. E o espaço onde você programa um smart contract dentro do Bitcoin, ele era muito limitado. Tá? Ele era muito limitado. Uma das coisas que ele faz é remover essa limitação de tamanho também. Assim como fizeram para o Upper Return para poder funcionar a Segwit. E a Lightning, né? No fork onde entrou a Segwit, para liberar a Lightning, foi feita uma alteração onde o OP Return ficou com o tamanho flexível. Mesma coisa agora também para os scripts internos. Então, vai permitir que você consiga desenvolver scripts mais avançados. Ah, mas é o script, é o smart contract do Ethereum que veio pro Bitcoin? Não, cara. Ethereum é Ethereum. Bitcoin é Bitcoin, não dá nem para comparar uma coisa com a outra, tá? Levando em consideração que cada um no seu quadrado, que são tecnologias absolutamente diferentes, o conceito de smart contract dentro do Bitcoin não é o mesmo... O conceito é o mesmo, mas a forma de lidar com os smart contracts dentro do Bitcoin é absolutamente diferente da forma que a gente lida com smart contracts dentro do Ethereum, tá? O que é importante a gente entender aqui? É o conceito de smart contracts. Quem delineou o conceito de smart contracts foi o Nick Szabo. É uma publicação aqui no Satoshi Nakamoto Institute. Tá, a publicação original é de 97 e eu quero compartilhar com vocês, né? Então, muitas cláusulas contratuais, por exemplo, transfere se houver o pagamento. Não é uma cláusula contratual? Hoje, dentro do mundo do Bitcoin, ou do mundo do Ethereum, ela tem que ser
normalmente é um advogado ou alguém responsável por um financeiro que vai ver, ah, pagou aqui, libera lá. Baita processo manual, ou você tem que confiar num ambiente centralizado para fazer isso, né? Como um banco, ou uma instituição de pagamento, ou um meio de pagamento como um PagSeguro da vida. Mas e digitalmente? O Bitcoin tem esse smart contract? Tem, cara. Tem quase desde sempre. As multisigs no Bitcoin são o primeiro exemplo de smart contract que apareceu no mercado. Como que ela funciona? Basicamente, só libera os fundos depois que todos assinarem liberando. É um smart contract ou não é um smart contract? Está absolutamente dentro do conceito de smart contract. Então, quando o Woody vem lá falar que Taproot é um scam, porque tem a lance de smart contracts, e quem tem smart contract é o Ethereum e não o Bitcoin, não sei o quê. Cara, o cara, todo mundo sabe que o Woody é um baita de um troll. E o papel dele, ele tem popularidade pelo fato de ser um troll, né? Mas o problema é que esse troll, ele fala pra mais de 100 mil pessoas. E aí a galera, tem quem entra. Não tem quem entra aí comprando criptomoeda do Elon Musk? Né? Tem, então é ruim o cara que tem um poder, que tem uma voz com alcance tão grande. É ruim, cara, o cara ficar disseminando informação ruim e falsa. Falar que o Taproot é scam, pelo amor, né? E ele conseguiu a maior briga, né, nesse final de semana por causa disso e continua. E o cara não para. Ele se move por intriga e trollagem, né? Mas e aí? Vamos falar, smart contract tem? Então, o Bitcoin tem smart contract. Tem smart contract, sempre teve. Quase sempre teve. São sofisticados? São sofisticados. Atomic swaps só podem acontecer porque existem smart contracts no Bitcoin. Para você fazer isso de maneira descentralizada. Se os fundos se moverem, se forem depositados os fundos, você libera para o destinatário. Para poder ter um atomic swap por meio descentralizado. Isso é um smart contract, né? Só é diferente. O que foi feito em relação a smart contracts aí no Bitcoin agora? Foram incluídas, ou abriu-se a possibilidade de se conectarem oráculos, que aí podem ser descentralizados, né? E aí tem a grande discussão aí do oráculo se é mesmo descentralizado ou não, mas essa é outra discussão. E trazer a criação de smart contracts mais elaborados, até como o do Ethereum. O do Ethereum não é que ele é elaborado. Ele é mais fácil de programar, né? Mais fácil de programar. Através de oráculos. Mas o Ethereum roda smart contract na mainnet, no primeiro layer, na primeira camada. O Bitcoin vai rodar fora? Vamos revisar o Ethereum? Cara, o Vitalik, ele tá promovendo as soluções de second layer, porque ele mesmo sabe que não dá para rodar mais nada no blockchain do Ethereum. Não escala, não aguenta. O cara foi o principal evangelista aí da Arbitrum, cara. Ele ajudou a Arbitrum ir pro ar. O que é a Arbitrum? Que são os Optimistic Rollups. Que eu já, inclusive, comentei, tem uma live explicando como que funcionam esses caras, tá? Todo o processamento do smart contract é feito off-chain. E aí é registrado no smart contract só os resultados para que possam ser verificados. Por que o Ethereum teve que se mover para fazer isso? Porque descobriu que depois de... Não aguento o tranco. O primeiro layer, a primeira camada, a chain principal, a mainnet do Ethereum não comporta grandes volumes de transações. O valor é impeditivo e o próprio blockchain não comporta, não aguenta, não consegue fazer, ele para. Então, se o próprio Ethereum
está movendo todo o processamento dos smart contracts para fora do blockchain, para ser off-chain, e no blockchain serem registradas as validações que comprovam que aquela transação aconteceu, no Bitcoin não pode fazer a mesma coisa? Só que fazendo direito? Ao invés de fazer dessa coisa desordenada que acontece no Ethereum, fazer com a calma, a tranquilidade e de uma maneira que não quebre quando é que a gente vê e está comprovado, quando é feito no Bitcoin, não quebra. A coisa é mais, as transições são as mais suaves possíveis. Então a gente tem que combater esse tipo de trollada, porque, cara, é só troll mesmo, né? Não faz sentido. O segundo link que eu quero trazer aqui para vocês é mais sobre smart contracts e o que vai acontecer agora com o Taproot que tá implementado, que são os Discrete Log Contracts, as DLCs, que é justamente essa possibilidade da criação através de oráculos de smart contracts mais elaborados. Continuamos com o problema dos oráculos, tá? A Arbitrum, você tem que confiar na Arbitrum nem que seja por segundos. Um oráculo, muitas vezes, também. Mas uma vez registrada, a informação consegue ser validada lá. E o fato de você poder registrar essas transações com multi-assinaturas, independente do número, no blockchain do Bitcoin, sem ter um problema com os fees, isso por conta das assinaturas Schnorr, você viabiliza esse tipo de coisa acontecendo que antes era impossível acontecer. Então você pode ter scripts mais elaborados, você pode já ter agora, além da Multisig e outros como os Atomic Swaps. E para tudo isso ainda foram sendo feitos forks. E agora você pode fazer só via soft fork, porque eles construíram de uma determinada maneira que é só uma atualização de software e você atualiza scripts, atualiza quantidade de scripts, inclusive inclusão de novos scripts, tudo via soft fork. Antes você tinha que fazer hard fork para essas alterações. Agora é só uma atualização de software, cara. Então, pô, trouxe uma porrada de benefício, né? Então você tem os smart contracts nativos do Bitcoin, podem ser mais elaborados. Os smart contracts off-chain, se conectando com os smart contracts on-chain, vão abrir um universo de possibilidades que antes não existia no Bitcoin. Fazendo isso de maneira descentralizada, onde muitas pessoas assinam, muitos participantes, sem ter que depender de uma plataforma externa, fazer tudo e só registrar no Bitcoin o saque, como é feito numa exchange, né? Até a possibilidade de DeFi real no futuro, onde as coisas acontecem on-chain. Vai chegar, ainda não está no ponto, depende, tem muito desenvolvimento para ser feito ainda. Mas isso abre uma porta no Bitcoin que antes era inexistente. Então tudo isso que foi feito para a atualização do Bitcoin possibilita novos e melhores smart contracts, que a gente pode sim chamar de smart contract. Quem tem que falar que não está errado. O Bitcoin sempre teve smart contracts e agora vão ter smart contracts mais elaborados. E vai trazer a possibilidade de fazer smart contracts off-chain, já que o Bitcoin ainda, embora o Ethereum tenha todinho sido criado para ser um computador global, onde agora o processamento dos smart contracts está sendo colocado fora porque a rede não comporta, o Bitcoin vai continuar fazendo o papel dele e vai poder se conectar a outras inovações que antes não poderiam acontecer. E aí vem a galera falar que é scam, que isso é golpe, que é não sei o quê, tem que mandar caçar coquinho, né? Tem que mandar caçar coquinho mesmo. Até mesmo as hardware... A Trezor já está com o Taproot habilitado e a Ledger ainda não avisou quando que vai estar habilitado. Tá? Então, assim... Até se vocês quiserem, até o dia do sorteio, ó, eu vou dar oportunidade para vocês, tá bom, Bloco? Vou dar oportunidade para vocês. Se vocês quiserem, ó, foi votado que o próximo sorteio é de uma Ledger. Foi votado. Ledger não tem suporte a Taproot, a assinatura Schnorr. Se atualizou, tá habilitado, Luciano?
Porque eu vi a lista ontem lá. Ah, então beleza. Então beleza, porque eu ia falar, ó, se vocês quiserem, vai na DAO, abre uma votação pra trocar pra Trezor. Mas de qualquer maneira, a minha mana no S é que eu não atualizei. Eu vou olhar, Luciano, obrigado pela info, Fábio e Luciano, tá? Quebrar mó galho, porque... Na lista, aquela lista que eu comentei que eu vou disponibilizar depois, a Ledger não tinha nem data ainda pra entrar. Nossa, que maravilha que a Nano tá funcionando, que legal. Então beleza, mas... Aí, Bloco, tá avisado. Deixo aberto pra comunidade decidir. Votaram que era Ledger. Já abri aqui, ó, sorteio de Ledger. Quando chegarmos a 150 inscritos, sorteio de uma Ledger. Beleza. Tá aí. Se a comunidade resolver trocar, vai lá no canal do Discord, no canal da DAO. Explica a sua posição. Vai na DAO e abre uma votação. Tô deixando aberto, vocês decidem. Já decidiram pela Ledger? Eu tô respeitando que tá decidido pela Ledger. Se quiserem trocar pela Trezor, vai lá e avisa. Tem nesse momento, deixa eu ver aqui, 26 inscritos de 150. Profecia Mística. Tem 26 inscritos de 150. Neste momento, estamos com 17%. Esse tá longe ainda, aí vai as duas semanas aí, viu? Ah, acho que o Nomad achou. Nomad achou. É esse mesmo, Nomad. Cara, brigadíssimo. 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 Ó, tá aqui a página que eu tava procurando lá. E o... Eu tinha perdido o link. É essa aqui, ó. Então, essa página que o Nomad colocou aí no chat pra vocês... Obrigado pelo follow. Valeu, FP Gabrielas. Brigadão, tamo junto. Obrigado. Deixa eu só dar um reload aqui que o troço parou de mostrar. Ah, as notificações aqui estão quebradas. Parou de funcionar as notificações. Bom, voltando pra essa página aqui, então. Cadê, ó? Esse P2TR, que é a utilização da Schnorr e do novo método aí que foi implementado no Bitcoin, tá? É esse cara aqui, então, ó, Bitcoin Core a partir do 22.0, já tá lá. Blockstream Green. Eles disseram que começaria a funcionar um dia depois. Então tava Planet. A Samurai não tava Planet, as outras não tinham informação. Casa, Planet, imagina se a wallet da casa não tem, né? Aí é treta. A Wasabi, depois da ativação, né? Aí você tem Hardware Wallets. Ah, Ledger Live já tá yes aqui, ó. Ledger Live tá yes. Uai, e da Trezor? A Trezor anunciou que já tinha. A Trezor já falou que tinha. E aqui tá sem. Sei lá. Bom. Web Wallets. Quem que tem? BitGo. BitGo anunciou, realmente. Tem o anúncio dos caras. Exchange. Nem ninguém ainda, né? Aqui. Eu tinha visto que uma ou duas exchanges já tinha. Agora eu não lembro qual. Ou foi a BitGo que eu considerei exchange. Pode ser. Pode ser também. Então tá aí. Tá aí a lista pra vocês, tá? Se vocês quiserem acompanhar, provavelmente o pessoal vai manter ela atualizada. Ou não tão atualizada, né? Então tá aqui o Pay to Taproot. Tá, P2TR. Ó, a Moon Wallet já tem, Sparrow tem, Spectre tem, Bitcoin Core e Wasabi. E a Bitcoin Knots. Já começaria com a... Bom, talvez não tenha
Não sei se testaram ou cravaram, né, que ela já tá funcionando. Mas tá aí a lista. Adoção. Vamos lá. Pô, o próprio Segwit. Temos aí 4 anos de Segwit. E tem uma porrada de wallet que não tem suporte ainda. E Exchange que não dá suporte, né? Ó, Exchange. Uma porrada de lugar ainda que não dá nem suporte ao Segwit. Algumas. Então, vai demorar. Não espere que vai ser de um dia para o outro. Que... Ah, magicamente agora o Bitcoin está fazendo smart contracts igual o Ethereum. Magicamente agora as fees reduziram nas exchanges. Magicamente está tudo acontecendo. Não. Demora um pouquinho. Demora. Então, eu estava olhando a penúltima e essa segunda. Tá? A penúltima e a segunda. Ó, a última, desculpa. Penúltima não, última, isso. P2TR é Pay to Taproot. Tá? Pay to Taproot. Então, essa... Aqui é onde está a adoção mesmo das wallets, das exchanges, pelo Taproot, já funcionando. Tá? O BAT32 é o novo endereçamento que veio aí com a Segwit. E tem um pay to script aqui e tal. Então, essas duas primeiras colunas aqui vão mostrar se as exchanges estão com suporte a Segwit ou não, direitinho, tá? Tem umas que ainda não estão. Então, demora, o processo é lento, precisa de adesão, o pessoal vai começar a implementar ainda. Muita gente não implementou. Mas é um caminho sem volta, tá? É uma inovação que veio aí com o Bitcoin, que vai abrir as portas para inúmeras outras inovações que antes não eram possíveis sem um hard fork. E agora, caso ainda por cima tenha alguma alteração de scripts para serem feitas, elas poderão ser feitas através de soft fork. É muito menos doloroso para o protocolo você poder fazer uma alteração via software ao invés de você ter que fazer uma alteração via hard fork. Tem que... Pô, orquestrar um hard fork sempre é muito doloroso para qualquer rede. E o Bitcoin dá vários passos em direção ao futuro aí, agora, né? Podendo, inclusive, fazer uma coisa muito parecida que os adoradores do Ethereum fazem, que é smart contracts off-chain. Que tá aí acontecendo no Ethereum, como a solução do Ethereum. O Ethereum precisou ser desenvolvido, colocar os smart contracts on-chain, ter todos os perrengues que aconteciam, tudo para descobrir que a melhor opção é que os smart contracts rodem off-chain. Porque nem tudo precisa rodar on-chain. Sempre falei isso, continuo falando, e tá aí a inovação com Bitcoin provando que isso é possível, tá? Agora é só aguardar as cenas dos próximos capítulos aí que vai ter muita coisa acontecendo, né? Então, como eu disse aqui, as hardware wallets com muitas transações muito grandes, trazendo histórico das transações para poder comprovar, fazer download de transações anteriores para poder comprovar os fundos e tal, eles não vão precisar fazer também. Então, tem benefício direto na mão de quem tem hardware wallet. Benefícios de quem tem, infelizmente, seu Bitcoin Exchange. Não faça isso. Guarde seu Bitcoin com você, né? E, então, assim, benefícios direto nas mãos dos usuários. Benefícios diretos ao futuro do Bitcoin. Benefícios diretos em custo. E a gente vai ver isso acontecendo muito em breve. Isso vai ser muito legal. Tem muita coisa bacana chegando aí. Tá? Só lembrar da Mt. Gox. Em que ponto, Welber? Porque eu lembro da Mt. Gox em muitos aspectos. Muitos aspectos. Mas qual aspecto que você tá
tá referenciando aí. Então é só para ter uma ideia, né? Bom, vamos aí, vamos. Ah, deixar o BTC lá, isso é, né? Então, tá aí. Vê outras exchanges sendo hackeada aí o tempo todo, né? Exchange sendo hackeada, é exchange, é DeFi, é tudo. Deixou lá, cara. É roça. Ó, olha só, olha a sonzeira de fundo. Você sabe quem que curte esse tipo de sonzeira de fundo? É o dono da exchange descentralizada aqui da Rogue Pool. O cara vai ficar assim com seu, né, com seus Ether lá. Ou a exchange scam que você deixou seus Bitcão lá. E o cara vai ficar com eles de presente. O cara vai estar assim, ó. Só na festa. Vai estar lá na né? Vai estar lá na festa. Pois é. Deixa seus Bitcoin Exchange que alguém vai fazer festa com som de fundo aí. Né? É, Chant to Zero. É, tem... Você viu, né, Nomad? Tem um som aí. Tem o som... O Sound Alert aí. Adicionei lá. Bom, vamos voltar para o mundo insano dos NFTs. Ah, não, pera aí, ó. Falei de Bitcoin antes de concluir. Vamos para o sorteio. Sorteios dos Bitcoin antes de ir para os NFTonho de hoje. Pera aí, deixa eu achar aqui, ó. Olha só vocês aí, ó. Temos mais de 70 viewers, 70 pessoas assistindo Morning Crypto neste momento. Mas temos só 22 participantes do sorteio de Bitcoin de hoje. O que acontece, meu povo? Ô, bloco, é só chamar que os tickets começam a entrar, né? Vocês são um bando de safado, né? Mas peguem seus tickets para o sorteio do Satoshi de hoje, né? Que eu vou fazer já em alguns instantes. Temos aí, ó, aumentando o número de bilhetes aí, ó, 89 bilhetes adquiridos de 29 participantes do sorteio. Como que você pega os tickets? Vai ter sorteio hoje? Tá tendo sorteio nesse momento. Peguem os seus ticos aí pro sorteio, tá? Exclamação ticket no chat ou exclamação ticket, a quantidade de tickets que você quer pegar para o sorteio. Beleza? Então, galera, neste exato momento, já dei tempo mais que suficiente para pegarem seus tickets para o sorteio. Então, pegou o ticket... Pegou. Não pegou. 3, 2, é 1. Não pega mais. Tá? Sorteio congelado. Vamos para o nosso tradicionalérrimo. Que rufem os tambores. E veremos quem é o feliz ganhador dos 1.121 sats do Morning Crypto 121. E é o Gilmar Lopes. Parabéns, Gilmar. Tu tá aí hoje. Parabéns. Só fique esperto que a galera solta rápido o timer aí no chat. Já sabe, né, Gilmar? Tá aí, ó. Já falou que tá aí, ó. É, os caras não perdoam, mano. Você sabe, os caras não deixam quieto, não, cara. Olha lá. Pois é. Parabéns, Gilmar, ó. Já estou te chamando neste exato momento na Twitch. Ó, tô te chamando neste exato momento na Twitch. Ó, tô te chamando neste... Opa! Tá aqui, ó. E tô te mandando o link, Gilmar.
para você poder sacar aí os seus sats, tá? Parabéns, cara. Olha lá, em tempo real já tá lá, tá? Já foi. Chama o VAR, que chama o VAR, cara. Tudo transparente aqui, ó. Paradinha lá, ó. Já tô até fechando aqui, ó. Marcar sorteio como concluído. Aqui é feito tudo às claras. Tudo às claras, né? Nunca ganhei um sorteio na minha vida toda. Ó o André já chorando aí, ó. Fábio Oliva tava chorando esses dias, né? Aí depois que ganhou o sorteio da Trezor lá, agora tá ganhando todos. Pois é. É, sempre tem, né? Sempre tem. Sempre tem. Bom, continuando, vamos lá para os finalmente aqui dos NFTs. Cadê aqui, ó? Tá na tela. Então, ó lá. Concordo e concordo parcialmente. Vou dizer que eu concordo parcialmente, tá? Os caras fizeram lá o Doge Fight Club. É mais um NFT lançado na rede do Ethereum, tá? Mais um NFT lançado na rede do Ethereum. Mas é baseado no Doge. E os caras, eles estão olhando para uma onda de NFTs onde começa com a comunidade. Pô, que pena que os caras estão falando dos outros. Podiam ter falado da gente, né? Podiam ter falado do Morning Crypto. Porque os caras estão lançando agora. NFT se começa com o movimento da comunidade, né? Para presentear a comunidade. É uma coisa que fica dentro da comunidade e tal. Obviamente, esses caras aqui, eles estão fazendo NFT e estão vendendo. Então, para dar uma mintada lá, o preço deles lá tá 0,06 Ether. Se eu pouco me engano, mais os FIIs. Você tem que pagar lá, tá? Não é de graça, não. Tem uma moeda à parte, tem... É, você paga pela mintada da comunidade lá. No Morning Crypto? Nunca aconteceu, né? Os caras foram lá, ah, pagaram 3 centavos só pra fazer a transferência. 3 centavos dos NFTs. Então, se tem... Bom, vamos lá. O que é legal? É o artigo falar que é uma coisa que começa pela comunidade, feito pra comunidade, direto pra comunidade, e como lembranças e coisas assim. Isso é muito legal. Como incentivo, eles estão fazendo, ó, processo educacional, projetos para informar, educar e entreter os membros. Vocês viram alguma coincidência com o que a gente tá fazendo? Né? É o cara. Então, assim, podia falar sobre o Morning Crypto, como que a gente vem estudando maneiras de utilizar o universo cripto para ensinar, para educar e para entreter os membros da própria comunidade, né? Comunidade vem primeiro. Aqui no Morning Crypto, o bloco vem primeiro e tá sempre vindo primeiro, né? A diferença é que os NFTs do Morning Crypto nunca foram vendidos e os daqui são, né? Pra comunidade. Oh, meu Deus. Pois é. Pois é. Mas é isso. É isso. Tá lá rodando, né? Aí tem o Instagram dos caras, tal, né? Aí, continuando na parte de NFTs, OpenSea bombou, porque esses caras aqui, os Bored Apes Yacht Club, é literalmente um clube de NFTs, onde os caras quiseram montar uma comunidade bem panela mesmo para esses NFTs dos macacos lá. Aumentou aí as vendas em 900%, e aí deu uma puxada no OpenSea, né? Deu uma arrastada no OpenSea. E aí o OpenSea deu uma movimentada muito grande. Então, na Dune Analytics, teve um disparo aqui, ó. Isso aqui que aconteceu
nessa data aqui é por causa dos Bored Apes. Tá, os Bored Apes que deram uma puxada na movimentação diária dos NFTs aí na OpenSea. Então deu uma revitalizada. A OpenSea ela tava meio caidinha, né? A caidinha e tal. E aí veio aí. Mas por que dos Bored Apes? O que que tá acontecendo nesse universo dos Bored Apes? Metaversos. Metaversos. Os caras estão criando literalmente metaversos para liberar música, por exemplo, Gorillaz, né? O Kingship, que faz música tipo Gorillaz. Para poder liberar música, os caras estão fazendo uma espécie de metaverso e vão dropar os próprios colecionáveis deles lá dentro, né? Olha lá. Uma banda virtual baseada nos avatares do Bored Apes, que faz música tipo Gorillaz. Vamos fazer um metaverso para liberar as músicas deles. Até, ó, quem mais aqui, ó? Entrou. Ó, esse Jimmy McNellis comprou por 3,4 milhões. Outro macaco desse aí. Né? E por aí vai. Então, falando em metaversos, aparecerão outros metaversos. E aí vai começar a ter uma corrida por metaversos que vai ser uma coisa meio insana, né? Porque a palavra do momento é metaverso. Então todo mundo vai fazer metaverso. Então a gente teve blockchain. Todo mundo faz blockchain, mesmo que não seja. DeFi. Todo mundo faz DeFi, porque a onda é dinheiro no DeFi, mesmo que não seja. NFT. Todo mundo vai fazer NFT, mesmo que não seja. E vai levantar dinheiro com isso. E metaverso. Agora todo mundo vai fazer metaverso, mesmo que não seja, né? Não só eles. Timbaland vai fazer. Tá lançando uma outra empresa. Relacionada a metaversos. Por causa dos macacos também. Vamos cunhar uma palavra nova pra surfar uma onda? Mundo dos meta. Pior que o mundo dos meta. Foi, estragou o Dione. Porque o Facebook virou meta, cara. E aí, acabou, Dione. Por exemplo, MetaMask. O MetaMask, coitado. A gente fala, vai lá no MetaMask e tal. Agora a meta é Facebook. Eles não tinham que trocar o nome lá pra FaceMask, de repente? Eu acho que tinha que mudar pra Face, cara. MetaMask tinha que virar Face, né? Tem gente que pensa que metaverso é Facebook. É isso, RJ. É isso. Os caras conseguiram se apropriar de um movimento, cara. De uma tecnologia. Não de uma tecnologia, mas não só de um movimento de uma tecnologia, de algo que é... É um movimento. Assim como a blockchain.info se apropriou do blockchain e todo mundo falava, cadê meus bitcoins lá que estão no blockchain? Eu mandei lá, não sei o que, e você ia ver tudo wallet na blockchain.info. Criei minha conta na blockchain. Nossa, quantos eu escutei? Criei minha conta no blockchain. Na blockchain. Criei minha conta no blockchain. Você fala, como você criou sua conta no blockchain, meu amigo? Me explica o que você está fazendo. É, no site lá, no site do blockchain. Aí você fala, ai meu Deus, hyperverso. Petri, eu vou falar uma coisa pra você que eu tava pensando hoje de manhã. A gente vai precisar, eu acho que vai sair muito na frente, mas muito na frente, quem criar um buraco de minhoca
que conecte os diversos multiversos. Ô, Pirinho, valeu aí pela sub, ó. Valeu pelo presente, JS Lima. O Pirinho hoje teve um sub, JS Lima. Você ganhou de presente uma sub no canal do Opirinho. Agradece o Opirinho aí e saiba que você pode se cadastrar lá na DAO, tá? É só entrar na lojinha da Stream aí e se cadastrar lá tu wallet, que aí você vai conseguir acesso lá. Se não sabe do que se trata, exclamação DAO no chat. Exclamação DAO no chat. E o bot voador aí vai te dar todas as informações. O endereço da DAO, a lojinha para se cadastrar na DAO e um vídeo para ensinar a configurar sua MetaMask para se conectar na DAO, que tá em testnet. Tá? Então tá aí. Bom, teremos, como toda hoje a gente tem uma internet 2.0 extremamente clusterizada. A gente tem um cluster da Amazon, a gente tem um cluster do Facebook, tem um cluster do Google, um cluster da Microsoft e mais alguns outros clusters por aí, certo? Ela está totalmente clusterizada. E quem manda e desmanda nas coisas aí são as redes sociais e as plataformas de infraestrutura que provém a cloud para os sistemas rodarem, certo? Essa é uma realidade, é um fato que a gente infelizmente tem que conviver com ele. Quando a gente fala em Web3, a gente está tirando desses caras esse poder. Seja em infraestrutura, uma infraestrutura descentralizada, com que o Ethereum tenta ser um computador descentralizado, como a ICP tenta fazer com infraestrutura de internet, como a Arweave, Filecoin, Siacoin, Storge tentam fazer com a conteúdo descentralizado, com IPFS que não tem coin, mas descentraliza conteúdo, com as criptomoedas fazendo seu papel aí na inclusão financeira, na desintermediação do sistema financeiro, projetos de identidade e outros projetos que vão criar uma nova internet dentro dessa infraestrutura que a gente conhece. Quanto mais descentralizada, melhor. Quanto maior a possibilidade de você rodar o seu próprio nó, melhor, porque ela vai se tornar mais ainda descentralizada e você vai sair da mão desses caras. CDNs, que são caríssimas para fazer o compartilhamento de conteúdo de streaming, já existe através de plataformas como Theta e outras. Oh, meu Deus, esqueci o nome. De alguma coisa, de live e outras, né? Então, a internet está se descentralizando mais, até nos domínios. Até nos domínios. Vão tentar criar os grandes clusters de metaverso. Google vai tentar se tornar um metaverso. Facebook já está caminhando para isso. Muitas redes sociais acreditando que é isso que é o metaverso. Metaverso precisa ser aberto. Precisa ser acessível. Precisa permitir que criadores criem seus espaços lá dentro. E que você possa ter essa interoperabilidade entre os metaversos. Wormhole Verso. É isso, né, Petri? Acho que o nome já é legal, né? Pode ser já. Ó, Wormhole Verso. Que é o metaverso que vai conectar os outros metaversos. Porque é o que vai acontecer. Você vai na velocidade da mais, que é a velocidade da luz, através de um wormhole, se conectar aos outros metaversos e poder fazer esse intercâmbio das suas informações de um metaverso por outro. Aí eu acredito que é realmente o futuro. Então o que a gente conhece como redes sociais evoluirão para metaversos. Redes que são centralizadas. Pode mandar ver que eu acho que é sucesso isso aí. Que as redes que são fechadas continuarão fechadas, criando suas bolhas, porque é disso que elas vivem, né? As redes abertas criarão ambientes onde você pode construir coisas lá dentro. E você ainda vai ter uma outra camada dessa wormhole verso chegando aí,
que vai conectar as diversas, que forem abertas, porque as fechadas vão continuar fechadas, né? As fechadas vão ser redes aí só pra galera do mesmo tipo de pensamento, pras mesmas bolhas, né? E por aí vai. Então, as maiores marcas aí, pensando em metaverso, todo mundo indo pra metaverso, porque primeiro que é o hype do momento é metaverso. Olha só, NFT, o hype do NFT, quantos meses do hype do NFT pra pular pro hype do metaverso, né? Metaverso sem criptomoeda, sem NFT e sem identidade descentralizada não faz sentido. Não faz sentido. Mas trazer todas essas coisas para dentro de um metaverso, podendo renderizar o conteúdo de maneira descentralizada, você ter acesso a novos mundos, novos meios de interação, novos meios de imersão, seja para aprender, para se comunicar, para se relacionar, já existiam e estão sendo aprimorados. Isso vai ser uma grande revolução pela qual a gente vai passar, e os nossos próximos 10 anos serão uma loucura em relação às inovações que vão aparecer. Profecia Mística falou que o Monark acha que o metaverso não vai dar certo. Ontem rolou treta no Flow. Poxa, Profecia Mística. É o Monark, né? É difícil. O Monark não é um cara fácil, né? O Monark não é um cara fácil. Ó, o RJ. Inovação descentralizada evolui 10 vezes mais rápido que centralizada. Não há barreiras, você desenvolve para si. Concordo. É. Ó, Felício mandou também, ó. Tá aí um podcast que perdi o tesão de assistir. Vou falar por mim, tá? Vou falar por mim. Eu tô extremamente frustrado. Perdi o tesão no Flow por causa do Monark. Porque, mano, ele tá dando... Monark, será que já não vive no metaverso? Boa, Dom Diego. Boa, pode ser que sim, cara. De repente, o Monark, ele entrou num metaverso e não consegue mais sair. Ele tá preso dentro de um metaverso, cara. De uma realidade alternativa construída só pro Monark, dentro da cabeça dele. Né? E aí, cara? Nossa. Bom, estamos caminhando pros finalmente aqui. Eu vou abrir nesse momento pra gente olhar a variação do nosso querido Bitcoin. Será positiva ou negativa para amanhã, tá? A variação do Bitcoin será positiva ou negativa amanhã. Por quê? Porque a gente viu no gráfico que o Bitcoin deu uma titubeada aí por causa da declaração, muito provavelmente por causa da declaração do CFO do Twitter. E é para vocês verem como a coisa é sensível, como as redes sociais ainda, infelizmente, influenciam. Seja diretamente através de um texto publicado, seja através de uma declaração de um diretor de uma grande rede social onde os textos são publicados, né? Então, vamos acompanhar aí. O nosso Bitcoin já está aberto, já está aí. Então, a variação do Bitcoin estará positiva ou negativa no próximo programa amanhã. Lembrando, já estamos aberto aqui ao sorteio de uma Ledger. 150. Assim que chegarmos a 150, estará aberto o sorteio da Ledger, igual fizemos até agora, tá? Já foram 4 sorteios de Trezor, primeiro de Ledger. Estamos com 27 inscrições. Então, se você tem Amazon Prime, deixa o Amazon Prime aí para poder participar da promoção e ter acesso a DAO. Segunda coisa, não tem o Amazon Prime. Assina o Amazon Prime, deixa aqui no canal, participa da promoção e tem acesso a DAO. Mas não quero fazer Amazon Prime. Pode ser? Pode. Entra na Twitch, R$7,90. Se inscreve aqui no canal. Deixa sua sub. Se cadastra na DAO e pega o seu ticket pro sorteio da Trezor, da Ledger, assim que abrir. Tá?
Mas dá aquela força pro canal, se inscreve aí no sorteio, deixa sua sub, seja com a Amazon Prime ou a sua inscrição, ajuda demais a gente, tá? E o que eu tinha pra falar era isso. Deixa eu ver se eu esqueci alguma coisa aqui. Não, era só isso mesmo. Era só isso mesmo. Tá, por hoje a gente já vai caminhando então pro finalmente. Eu já quero fazer os agradecimentos aqui a todo mundo que dropou as subs de presente no canal. Obrigado, Elber. Obrigado. Cadê o resto aqui, ó? As mensagens. Fábio também dropou. Quem mais? Paulo Varasquim dropou. Felício dropou. Pô, obrigado, gente. Obrigado pelos beats. Obrigado pelas mensagens. Obrigado pelos áudios. Obrigado pelos follows. Obrigado a você que permaneceu até agora aqui. Obrigado pela sua audiência. Valeu a força. Tamo junto. Tá? A gente se vê amanhã, às 8 da manhã, para mais um Morning Crypto, com mais informações aqui sobre o nosso ecossistema. Se cuidem, galera. Agradeço tudo aí. Lembre-se que estamos no final de uma pandemia, mas tem uma pandemia lá fora. O bicho tá começando a pegar aqui na Europa de novo. O bicho tá pegando aqui na Europa de novo. Vocês podem ver aí Áustria, outros países aí. O bicho vai começar a pegar de novo aqui. Bitcoin. Fiquem de olho aí na variação do Bitcoin para o próximo programa. Já temos 15 participantes, 3.900 bloquitos no fundo, tá? Galera, juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã. Até mais e tchau. Se cuidem, não existe 400% em 6 horas. Crypto moeda.